Fala rapaziada, beleza? Boa noite! Sejam todos muito bem-vindos à nossa live, mais uma live aqui no canal Toda Games. Hoje é dia 23 de julho e hoje, galera, trazendo aqui pro canal pra matar um pouquinho a minha saudade de Street Fighter. Eu diria assim, Street Fighter é igual feijão com arroz, galera. Você não passa uma semana sem consumir, eu diria, sabe? Você não consegue ficar sem. E daí, como eu nunca fiz isso aqui na live de tentar zerar com todos os personagens, não sei se vai dar certo, viu, pessoal? Não sei, não sei. Depois vocês me falam aí. A gente tem três horas e pouquinho pra tentar fazer esse feito. Nunca tentei, não sei se se eu vou acertar ou se eu vou errar feio, beleza? Sejam todos bem-vindos aí, o Cofé tá por aí, o Rodrigo Guadagnoni tá aí também, fala Valdo de Paula, boa noite, Marcos Tadeu da Mata, o Luiz Correia, o Angry Bag, fala Heitor, Igor Valobra, boa noite, Eder Tint, seja bem-vindo, Eder Tint, Segredos de Konoha, quantas fichas? Inúmeras, não dá pra contar. Ai, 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 na porrada eu tô lá no Tem Limites, falou o Eder. Seja bem-vindo, Nel Santos, Alexandre Escodro, Flávio Queres, o WSSD Canal, seja bem-vindo, Spike Spiegel, não sei. Seja bem-vindo aí também ao Descobertas Gamer. Vamos lá, Marcos Garcia, Rodrigo Soares da Silva. Sejam todos muito bem-vindos, galera. Assim, pessoal, quais são as condições, hein? Quais vão ser as condições? Olha lá, até o Igor já perguntou, vai ser no hard? Então, acho que não, né? Acho que não. Vamos fazer assim, ó. Eu vou tentar, galera. Eu tive uma ideia, não sei se vai dar certo. Que é assim, ó. Como são 8 personagens, né? São 8 personagens a nossa escolha, né? Pra zerar com todos, meu Deus do céu. Tem uns que eu tenho facilidade, claro. O Ken Ryu, o Guile, talvez o Blanca. O Blanca, né, normalmente é fácil e tal, né? Mas os outros são, eu acho, difícil, né? Principalmente o Dalsim, Zangief, o Honda... Sabe, é um pouquinho... A Chun-Li, eu também tenho dificuldade, sabe? Então, vou fazer assim, ó. Eu vou começar... Deixa eu até já pôr a tela aqui pra vocês. Eu vou fazer assim, ó. Aqui em cima, já tem os níveis de dificuldade aqui em cima, né, ó. O padrão, né, quando você liga o jogo, ele tá no 3, que é o nível intermediário, né? Então, vou fazer assim, ó. Os primeiros dois personagens que eu tenho mais dificuldade, eu vou jogar nível 4. Os próximos dois, que daí eu vou, digamos assim, ah, eu acho que é um pouco mais fácil, eu vou no 5. Aí o mais dois, eu vou no 6. E os últimos dois, que eu vou deixar pro final, que é o Ken e o Ryu, que eu diria assim que é o que eu mais zerei na minha vida, que eu mais joguei. Vamos tentar zerar no 7. Beleza? Vamos fazer essa progressão, então, começando aqui no 4. E eu vou começar com quem? Ah, deixa eu fazer o esquema. Pra gente pegar as cores bonitinhas, né? As cores... secundárias, né? Mas eu tô falando e não tô fazendo. Fala, Alan USB, seja bem-vindo, obrigado pela sua inscrição. Ué, não deu? É pra baixo, R pra cima, L e YB, né? Vai, fio. Uai. Peraí que eu acho que o meu controle aqui não tá legal aqui, peraí. Tá funcionando o controle? Diz que tá. Oxente. Peraí. Ai, meu Deus do céu. Ué, pessoal. Agora há pouco eu fiz e deu certo. É pra baixo, R e cima. Meu Deus do céu. É pra acabar, né? Mas eu acho que o meu controle não tá... Pera aí, meu controle acho que tá mal configurado aqui, pessoal. Deixa eu já pegar o outro aqui. Pera aí, aguenta aí. Ei, probleminhas técnicos pra variar, né? Deixa eu já pegar o outro aqui. Eu acho que tinha alguma tecla que... Eu acho que o L não tava configurado ali. Pera aí. Pera aí que eu vou fazer um engembramento aqui pra poder garantir que não é o problema do controle, que é só configuração mesmo. Só... ai, ai, ai. Aguentem aí, aguentem aí. Fala, Ed PC, boa noite. Giovanni Maia.
Beleza, sejam todos bem-vindos aí a Lone Gamer. Boa noite. Vamos lá, deixa eu ver se agora vai. Vamos, fio. Ah, agora deu. Eu acho que era o controle mesmo. Ai, que diacho. É, vou ter que aposentar esse outro controle. Aí, ó, a tela ficou azul, né? Se ficou azul é porque deu certo. Vamos lá. Deixa eu só ver se ficou certo aqui, ó. Então, nível 4, né? Então, a gente vai nível 4, 5, 6 e 7, tá? Beleza? Fala, Alan SB. Boa noite, jovem ancião. Gostei. Vamos lá. E o primeiro que eu vou jogar, é claro, é o Macumba. Macumba? É? Macumba que vocês chamavam? Fala, Welder Machado. Beleza? Salve, Mikael Jesus. Boa noite. Matt Ray. Seja bem-vindo, Matt Ray. Meu Deus. Falou com fé. Já dou cascudo aqui. Falta nível 4, hein? Não, filha da mãe. Vamos lá, pessoal. O da ursinha é o que eu tenho mais dificuldade, galera. Eu acho que é... Vamos ver, né? Porque faz tempo. Toma, palhaço. Nossa! O bom do da ursinha é o chute... É o chute médio dele, né? O chute médio dele é muito versátil, né? Vai tomar uma coça, falou C-Box. Seja bem-vindo, C-Box. 1, 2, 3, Oliveira, 4, é emulador? É emulador. 100% emulador aqui no canal, hein? Eu não tenho consoles, galera. Aqui é só emulador, hein? Ah, peraí, dá pra dar o parafuso nele de novo quando ele tá no choque? Aí. Você me ferra nessa, né? Meu! Isso que não tá no nível... Ah, agora sim, hein? Toma um foguinho. Ah, nem vi como é que tá o volume. Pera aí, pessoal. Tá muito alto, né? Vou baixar um cadinho aqui. Aí, beleza. Ui! Nossa senhora. Ó. Esse chute médio dele aqui é muito versátil, cara. Ah, me ferrei agora. E agora? Ah, foi na rasteirinha. Se você dá a rasteira forte quando ele tá dando choque, você tem grande chance de levar o choque. Mas se você dá a rasteirinha fraca, normalmente pega. Fala, Vitor Augusto. Seja bem-vindo. O que eu perdi? Nada ainda. Acabou de começar. Então vamos tentar zerar com todos os personagens aqui. E eu vou... A cada dois personagens que eu zerar aqui, eu vou aumentando o nível de dificuldade. Então a gente tá no nível 4. Seria o nível médio, né? E é claro que eu tô começando com os que eu tenho mais dificuldade, né? Os personagens que eu tenho mais dificuldade. Ih, rapaz. Peguei no horário errado. Ih! O Guile dá pra fazer aquele esquema, né? Tipo, você dá o fogo e ele pula, você acerta a bicuda nele, né? Pior que ele não quer pular. Dá o facão, rapaz. Foi-se. Por enquanto tá fácil, né? Por enquanto tá fácil. Fala, Filosofando, boa noite. Bom, bom também. Fala, Paulo Saldanha. Controle de arcade ou vai na raça? Vou no controlinho 8-bit Duo. Esse aqui, ó. Controlinho, né, do Super Nintendo. Equivalente aí. Oê! Ai, apertei o botão errado. Que burro. Que burro esse tolo aí. Vamos lá. Acho que o volume tá ok pra vocês, né? Fala, Kleber Alves. Boa noite. Antônio Renan, tranquilo? Tudo ótimo, cara. Seja bem-vindo aí. Fala, Flávio Queres. Ai, aqui eu me levo, né? Pera aí. Qual que é a manha contra o Guile, rapaz? Pula, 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 filho da mãe. Pula. Não, facão não. Aí, ó. Pronto. Pode ser também. Pode ser. Vamos, a gente dá foguinho e ele cai em cima. Gostei. É uma boa manha. Ué? Resolveu aceitar tudo agora? Olha lá. Sei lá, bugamos ele aqui. Bugamos. Volume tá ok? Valeu, Matt Race. Fala, Kirlan Nogueira, salve, seja bem-vindo, hein? O volume tá muito bom, falou Vitor, boa. Fala, Kaique, like número 116. Valeu, pessoal, que tá deixando like na live, galera. Vamos ajudar. Ó, hoje eu tô com a camiseta do Street Fighter, hein? É pra dar sorte, hein? É pra dar sorte, galera. Apelão safado, falou Nel Santos. Fala. Seja bem-vindo, Nel Santos. Vamos lá. Chutinho na cara. Ai! Pô, aí o Honda sacaneou, hein? Toma, Yoga Flame também, então. E o Yoga Flame, sabia que ele é mais... Se eu não me engano, ele tira, ele dá mais dano que o Yoga Fire, né? Yoga Flame, que é a minha lua inteira, né? Fala, Carlos Siqueira, beleza?
Fala, Igor Paiva. Salve, seja bem-vindo. Olha lá, o Wesley falou esse, o WSSD canal de jogo da minha infância elevado ao quadrado. Eu digo a mesma coisa, cara. Se tem um jogo que eu joguei muito no Super Nintendo, foi esse daqui, cara. Vamos, Honda. Reaja, meu amigo. Mas não pra pular em cima do troço. Aí, me ferrei. A rasteira do Dalsim é boa, mas quando o cara defende, você sempre vai apanhar, né? Não tem o que fazer, né? E é claro, o bração dele, né? O bração dele é tudo de bom também, né? Olha o Danilo Games. Vai ter jogo zerado também do Mortal Kombat? Cara, Mortal Kombat, eu sou zero à esquerda, cara. Eu posso treinar, de repente. Tentar treinar, ver se eu consigo. Mas eu sou muito ruim em Mortal Kombat, cara. Tipo assim, enquanto todo mundo tá jogando Mortal Kombat, eu tava lá no Street Fighter, cara. Você viu que saiu um vômito ali, né? Uhul! Não! Toma, vai lá nos barril então, vai. Dá mais um. Pronto. Pois. E o 007 do Nintendo 64, Henrique? Calma, Henrique, vou chegar nele, ainda vou chegar nele. Fala, Osmar Júnior. Manda um abraço do seu Cuca. Que isso, rapaz? Para com isso. Fala, jogando filmes. Ó lá, toma croc então, vai. Toma surdo. É surdo não, é croc mesmo que a gente falava, né? Ó, esse chute aqui é muito bom, ó. Você provoca o Ken, ó, pra ele dar shoryuken, quer ver? Olha lá, ó. Só que tem hora que acerta, claro, né? Filha da mãe. Ó, tem que ser antes dele cair no chão. É o chute médio esse aqui, o chute médio do Dalsin, né? Ele é muito bom, o chute médio do... Ai, ai, ai. Zerar com todos, Lone. Seja bem-vindo, Lone. Rafael Malaquias, boa noite. Fala, Hudson Yagami. Seja bem-vindo aí, cara. Beleza? Fala, Anderson Rodrigo Marena, Street Fighter. Aí sim, adorei. Boa. Sejam todos bem-vindos, galera. Vamos lá, Dalsin. Tá todo mundo te assistindo, Dalsin. Ai, ai, ai. Olha o Kirlan falando do True Lies. Nossa, isso era um jogo que eu preciso jogar urgentemente, cara. Já tem pedidos aqui, faz, ó. Tá na minha lista já faz um tempão. Ó, chegou o danado Zangief. Zangief tem aquela manha, né? Tipo, você dá o Yoga Fire. Não, normalmente ele pula, né? Pula, meu filho. Aí você pega ele na bicuda. Ué? Parece que no nível 4 os bichos ficam mais abobados que no nível 3. Ó, daí você faz assim, né? Aí quando ele pular, você desce. É, mas que burro. Ó. Fala, Arão. Arão Camargo, seja bem-vindo aí. Joga em The Hunt, vou jogar, cara. Eu ia fazer essa semana que passou. Aí o Daniel gravou ele, né, recentemente, né? Daniel Game das Antigas, misera. E daí eu falei, ah, não, então beleza, suspende aí um pouco. Deixa mais umas semanas pra frente e eu faço. Ai, filha da mãe. Ah, me atrasei. Ui, rapaz, eu não sabia que tirava. Agora ferrou, né? Ai, é. Vamos ver se... Chutinho médio. Chutinho médio. Não adianta. Fala, Alemão Anderson. Eu jogava mais Mortal 3 aí, ó. Nossa, o Mortal 3 eu joguei pouquíssimas vezes, cara. Eu joguei muito mais o 2. O 2 eu joguei até mais do que o 1. É, mas não lembro mais nada também, né? Tem que aprender tudo novo. Era tudo naquela época, né? Quando ainda era criança, né? Nunca mais joguei o Mortal 2. Ó, oh, Tony Eder. Ai, agora me ferrei. Não. Ferrei nada, rapaz. Agora tu vai ver, ó. Ui, quase pegou na... Morreu no chutinho. Fala, Henrique Kreuzer, membro aqui do canal. Seja bem-vindo aí na observação. Como é que é? Tá no hospital? Meu Deus do céu, meu amigo. Desejo muita sorte pra você aí, cara. Nossa senhora. É sério mesmo, Henrique? Tá louco? Fala, Guilherme Vasconcelos. Grande Tolai, fala aí. Beleza, Guilherme Vasconcelos. Seja bem-vindo. Fala, Macanosso. Como é que é?
Tá de hack? Não. Que mano é hack, rapaz? Essa aqui é a versão americana, né? Do Street. Toma, Chun-Li. Ai. Dá pra pegar no chutinho? Acho que dá, né, ó. O chutinho maroto. Chutinho médio aqui. Ah, filha da mãe. Toma. Quer fazer o mesmo esquema com ela? É que ela... A Chun-Li pula muito rápido, né? Toma. Não, era pra ser o Flame. Toma. Faz live do Harvest Moon. Ó, é um jogo que eu nunca joguei, mas já sempre ouvi falar dele, né? Fala Enguia Ness. Será que no nível 4 eles ficam vulneráveis a poder? Sei lá, rapaz. Parece que... Claro que parece que é mais tá mais fácil o 4 do que no 3. Eita. Eu tô vacilando um monte aqui, galera, porque eu não tô acostumado a jogar com o Darcy. Pula, minha filha. Ai, agora tu levou, né? Deixa eu ver se ela aceita bem. Eita. O bração, né? Ai. Ah, não. Aí foi besteira minha. Aí foi besteira minha. Finistar Team. Ai, achei que pegava. Venha. Ah, levantei sem querer. Não era pra levantar, era pra chegar perto dela. Fala, canal Games Clássicos, beleza? Já jogou Street 6? Não joguei, nem quero jogar, cara. Esse é o do Street 5 pra frente, o 4, na verdade, né? Ninguém nunca viu. O Street Moderno, não, pra mim, não tem graça nenhuma, cara. Toma, fia. Toma. Adoro acertar o timing dela, né? Vai pra lá. Venha. Só mais uma, filho. Nossa. Ah. Vou perder ainda. Quer apostar quanto? Ó. Caramba, ela tá vindo pra cima. Ela não me agarrou por sorte ali. Nossa, galera, eu tô sem saber como fazer aqui, né? O que fazer, na verdade. Fala, Neo Santos. Obrigado, cara. Obrigado por sua inscrição. Seja muito bem-vindo ao grupo de membros, ao clube de membros aqui do canal. Obrigado por sua inscrição, Neo Santos. Valeu, cara. Tamo junto. Valeu mesmo. Fala, Ara Souza. Vai zerar todos os World Ash? Eu pretendo. Pretendo, quem sabe um dia... Não sei se eu vou conseguir, né? São muitos Road Rashes, né? Mas aos pouquinhos eu vou trazendo, né? As outras versões pro canal, né? Tem todos os do Mega Drive pra trazer ainda. Toma, Croc, então. Eu acho que o Kuryu dá pra fazer o esquema também de provocar ele pra ele dar Shoryuken, não é? Meu! Ah, pessoal, ele roubou. O Ryu tá usando controle turbo. Que é isso? Vocês viram isso? Ah, não pode. Não pode, cara. Tá de boa, Henrique? Aí sim. Fala, Turbo Game. Beleza. Toma ali. Olha. O que aconteceu, Ryu? Tá bêbado, Ryu. Que é competição de magia agora. Quando eu paro, ele resolve parar também? Ah, toma. Cara, ó, isso é roubado, velho. Isso é que é roubalheira. Tipo, né, dá essa rasteirinha rápida assim. Pô, que sacanagem. Fala, Smartech Games, beleza? Seja bem-vindo. Fala, Luiz Risso. Boa noite. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toma ali. Vamos ver se acerta a cabeçada. Ah, acertou. Agora vai pro lado de lá, ó. Ó, pro lado de lá. Ó, cara, ó. Isso é roubado, velho.
Yoga Fire. Errei o timing. Oca, ó. Cara, ele mesmo assim me acertou. Toma, palhaço. Da Hadouken Ryu. Fala, Ime Bueno de Souza, professor maluco e tia Leila. Salve, cara. Vai ter Copa do Mundo de Super Star Soccer pra homenagear nossas meninas? Cara, posso pensar, velho. Posso pensar. Mas é, jogo de futebol, eu não gosto, cara, pra dizer a verdade. Eu acho que eu sou um dos poucos que não gosta de jogo de futebol. Cara, eu acho que o Balrog é só mesmo... É assim, ó. Você dá um Yoga Fire, ele vai... Ele vai pular. Vamos, vamos. Faz o que eu te ensinei. Isso, ele pula. Ui. Meu Deus, cara. O problema é que ele é muito traiçoeiro, né? Mas daí um ele pula normalmente. Aí você acerta. Daí você dá outro, ele cai, ó. Ó. Se dá um Yoga Fire, ele pula. Aí a gente entra com a bicuda, né? Ai, ai. Fala, Nando. Espero que um dia você jogue Sunset Riders Donkey Kong 3. Valeu pela live. Beleza, cara. Vou jogar com certeza. Olha lá, você viu? Você dá um Yoga Fire, ele tenta pular. Aí se você acerta o chute nele, o próximo ele vem com tudo, né? Aí ele se ferra bonito. Olha lá, ó. Sempre dá certo. Tô lá e troco o personagem, mas só dá pra trocar se eu perder, ué. Não tem como trocar se estiver ganhando, Guilherme. Não, a gente vai zerar com todos? A gente vai zerar com todos, ué. Vamos ter que chegar até o final. Aí a gente recomeça com outro personagem, né? Ou tu não viu o que tava escrito no título da live aí? Só nas manhas, Lone. Fala, Antônio Renan. Vovô, Martin Lock, que história é essa, cara? Esse jogo é bom, né? Fala, aberturas e finais de jogos. Fico feliz de ter vivido os anos 90. Eu também, cara. Melhor época, hein? É. O Henrique tinha perguntado qual versão do Street Fighter 2 é a mais completa. Eu não sei o que você quer dizer com completa, mas a que tem mais personagens é a Super Street X, né? Super Street... Como é que é o nome dele formal mesmo? Toma. Ixi, o Vega... O Vega vai dar trabalho, galera. Aqui eu não passo. Ih, rapa. Como é que eu fazia? E agora ferrou. Não, a gente pega ele, viu? Mas tomei também. Aí foi sacanagem, hein? Rapaz do céu. Ih, lascou. Ah, cara, olha isso, velho. Cara, o Vega é difícil. O Sagat também é difícil, cara. Falaram a mim, Júnior, beleza, domingão, live do Tolaizão, seja bem-vindo aí, cara. Ah, vamos ver se ele aceita Yoga Fire, né? E normalmente o Vega, pra aceitar a magia, é um troço absurdo e impossível. Ué, tá aceitando? Ah, fiz errado, né? Ele vai vir pra agarrar, certeza. Ai, ferrou, Nossa senhora. Tira muito life, galera. Olha isso. Olha, filha da mãe. Nossa senhora. Me zoou. Ah! Que virada, hein? Fala, Henrique Paraíba, Caloi Games. Seja bem-vindo aí, cara. Beleza? Vou assistir essa live várias vezes. Falou, Vitor. Ai, Vitor. Pera aí. Ô, Vega. Tome tento, rapaz. Tome tento. Será que dá pra golpear ele assim? No chão mesmo, assim? O chute? Vamos tentar o chute maroto? Cara, ele vem muito pra cima, né? Ele é muito agressivo. Aí, errei. Vai tomar croque. Uhul! Não, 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 não. Ah, pessoal, olha isso, cara. Ele é muito apelão, velho. Vocês falam de mim, ó? Ah, eu apertei pra agarrar também, mas não deu certo. O Vega subchefe são os quatro, né, Marcos? É, o Marcos Tadeu. É, o Balrog, o Vega, o Sagat e o Bison, né? São os quatro chefes, né? Yoga
Deu o primeiro ruim da noite, pessoal. Vamos lá. Agora vai tomar uma costa. O C-Box já tava prevendo ali, né? Protege o pé, senão ele dá uma garfada. É verdade, Ang. Isso me fez lembrar o episódio, né, da série animada, né? Eu acho que ele acertava o pé do Ken, né? Com a garra. Por que que não tonteou, cara? Putz. Ah, não é possível. Ele é muito rápido, cara. Vai pra lá. Ah, não dá. Tem que ser na manha mesmo. Vê se agora eu pego ele. Ah, agora tu levou a pior, seu palhaço. Não, não. Isto! Era pra sair um Yoga Fire ali. Fala, Vicente Valentine. Beleza? Seja bem-vindo. Sofrimento. Vamos lá, Vega. Pega leve, cara. Pega leve. Ele é muito rápido, cara. E o Dalsin é muito lento, né? Quer dizer, nem tanto, né? Mas ó, cara, a voadora dele tira a nossa com uma facilidade. Ó, opa, esquema. Amanhã. Ai, pena que eu errei, né? Resolveu apelar, né, seu safado? Toma também. Não, falhou, pessoal. Ficou sem garra, palhaço. Nossa, ia dar certinho, pessoal. Vocês viram ali? Você provoca ele com o chute, aí ele escora na parede de novo, né? E vem pra cima. Então vamos tentar essa técnica de novo, hein? Não. Errei a defesa. Escora aí, ó. Não deu certo agora, não sei por quê. Ele tá mais brabo agora, né? Tem que ser antes dele cair no chão. Aí você aciona. Fala, Fagner Mendes! Beleza, cara? Obrigado por fazer parte aí do grupo de membros. Tamo junto. Meu Deus do céu. Agora o homem ficou maluco. Ele vem pra agarrar, ó. Quando ele vem assim, retinho na gente, ele vem pra agarrar, né? Fala, Natan Porto, beleza? Obrigado, Fagner. Tamo junto, Fagner Mendes. Valeu. Projão Gamer, beleza? Boa noite. Alcides Ramos, boa noite. Manda um oi para o meu filho Rafael. Um oi para o Rafael aí, Alcides. Espero que estejam gostando da live. Meu Deus do céu. É, galera. O Vega, eu já sabia que ia dar trabalho. Vamos ver se agora vai, hein? Pega e escora da parede, seu palhaço. Como é que aquela hora tava dando certo, né? A gente provocava ele toda hora. Ó. Agora não tá mais dando certo. Eu achei que tinha descoberto um esquema. Ele tem uma movimentação muito errática, né? Ah, aí não é... Pulou muito em cima da gente. Olha só. Me dei mal total. Nossa, pessoal, fui mal pra caramba. Deixa eu concentrar que vocês já vão ver. Fala, Elder Leite, beleza? Seja bem-vindo aí. Sai do canto, falou o alemão ali. Vou sair do canto, hein? Cara, não dá nem pra punir ele, pra você ter uma ideia, né? Quando ele dá a rasteira, o certo era punir, né? Mas não dá tempo. Ele é tão rápido. Ele se mexe, né, tão rapidamente. Ah, começou. Começou a patifaria. Caramba, velho. Só se eu tentar fugir dele só, né? Ixi, agora ferrou. Foge, foge.
Ai, cara. Vamos ver se a mãe é... Ó, não dá tempo de punir, cara. Você aperta pra golpear, ele já tá de pé longe já, né? Podia pegar esse Yoga Fire, depois ele vai dando a cambalhota pra trás, né? Ferrou, ferrou. Ah, começou, né? A patifaria. Eu acerto ele, mas me acerta... Tira muito mais, ó. Fala, Márcio Precioso, beleza? Isto! Ah, ia dar o último golpe. Acabou o tempo. Ah, até que enfim, pessoal. Tá louco. Fala, Grisalho, boa noite, beleza? Fala, Zezinho Mota. Dalsin sem sangue no corpo. Sim, ele tá azul. Esse já morreu faz tempo. Agora, meu amigo, é outro problema. É o Sagat. Mas o Sagat também tem um esquema de você provocar ele pra ele dar o Robocop. Vocês viram que o Dalsin, acho que o Dalsin e o Zangief são os únicos dois que não conseguem abaixar o Tiger... Né, o Tiger que o Sagat dá de pé, né? Todos os outros personagens você consegue abaixar de boa. Né? A magia passa por cima. Mas o Dalsin, você fala, mas o Dalsin nem é tão alto assim, pô. Pois é. Oh, burro. Nossa! Mas é mais ou menos esse esquema. Deixa eu ver se eu me lembro aqui. Quer ver, ó? Vamos ver se eu consigo pegar ele no esquema, galera. O esquema dele aqui, ó. Ó, ó, ó. Ah, é que se não tem esquema que dá assim, cara. Isso aqui eu me lembrava. Ai, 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 isso eu me lembrava, rapaz do céu. Fala, Thiago Acácio. Beleza, Thiago, seja bem-vindo aí, boa noite. Vai dar Tiger, não. Chutinho na cara. A cara do Sagat, velho. O Sagat deve estar indignado, assim. Aí, ó. Ah, foi de primeira. Fala, Commit Sistemas. Já zerou o Rei Leão? Sim, senhor. Do Super Nintendo. Se for o do Super Nintendo, estiver falando. Já tem vídeo aí no canal. Depois dá uma procurada aí. Mas foi só do Super Nintendo, né? Porque tem do Master System, tem do Mega Drive também, né? Valeu, Thiago Acácio. Membro novamente? 28 meses, galera. 28 meses. Membro aqui do canal. Meu Deus do céu. O Thiago Acácio tem a mesma idade do canal, praticamente. Rapaz do céu. Cara, o Bison também é nesse esquema. Você tem que provocar ele. Nossa, que bonito. Você tem meio que provocar ele até ele... É, como é que fala? Dar os golpes que você precisa... Ai, cara. Nossa senhora. Vai, vai pular pra trás. Ó. Deixa eu ver se eu me lembro. Você dá o soco dos braços comprido e ele vai ignorar e vai tentar pular na tua cabeça. Aí você consegue acertar ele na hora que ele chega no chão. Ó, tipo assim. Ah, tá muito perto. Cara, ele é apelação total, hein? Nossa, passou pro outro lado. Ó, tipo esse aqui, ó. Aí ele vai vir pisar na cabeça. Ah, tá muito perto. Ah, ficou tonto. Ai. Ah, eu sabia. Eu sabia que ele ia pular pra trás e ia vir com o Psycho Crusher, safado. Fala uma moto a mais, manda um... Como é que é? Manda a braba, traz pra gente Rock'n'Roll Racing. Vou trazer, cara, vou trazer. Tô devendo esse. Devo, não nego, pago quando puder, né? Não é assim que a galera fala? Ó, mas o esquema é esse. Vai na abraçada.
E daí você vai fazer ele vir com esse pulinho na cabeça, ó. Esse era o esquema. Cara, mas ó, tem que ser no frame, senão você não pega ele, ó. Ó! Olha que absurdo! Não, não! Caramba! Você viu que rápido que ele é? Ah, toda vez que você dá abraçada que não pega, ele vai querer vir na tua cabeça. Ui! Vem, Di, vem, vem, vem! Toma, palhaço! Fala, Eduardo Marinho, beleza? Nessa versão, o Dalcin não teleporta. Não, ele começou a teleportar, acho que no 2 Turbo, né? 2 Turbo que fizeram o teleporte dele. E depois no Super Street, né, e tal. Fala, Manga Beats. Manga Beats, salto lá e parabéns pelo trabalho saudável aqui no YouTube. Detona todo mundo nesse Street Fighter 2. Valeu, cara. Obrigado pela presença aí. Tamo junto. Tá aí o final do Dalcin. Fala, Mainheart Ávila, que apelão. Mas tem que ser assim, cara. Tem que ser na manha. Ó, levamos... Putz, levamos 30 minutos? Ih, rapaz, eu tinha que ter levado só 20 minutos, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Fala, Paulo Silva, beleza? Então vamos de novo. Agora, galera, ó, só mostrando que então vou continuar no nível 4. Você viu que ele anda sozinho um nível ali, né? Vou continuar no nível 4. E aí eu vou jogar agora com quem? Com o Zangief, deixa eu ver. Fala, Alex Manfredini, beleza? Obrigado pela sua inscrição, Alex, tamo junto. Vamos lá, pessoal, vamos de Zang. Porque o Zang também tem muita dificuldade, cara. Eu sei que ele também tem... Os golpes dele são muito fortes. Mais de 400 na live? Ô, louco! Sério mesmo? Ai, galera, eu queria ser tão bom em dar pilão, cara. Eu sou péssimo em conseguir dar o pilão. Tá no nível 5, né? Não, não, nível 4 ainda, né? Então, pra quem tá chegando aí agora na live, a ideia seria zerar com todos os personagens, né? Mas aí eu vou subindo o nível de dificuldade a cada 2 zeramentos, né? Então a gente começou no nível 4. Isso. Daí mais 2 no nível 5, mais 2 no nível 6 e os últimos 2 no nível 7, né? Meu Deus, que abusado! Ó, às vezes eu acerto, cara, mas é que tem que ser muito rápido, velho. Pra acertar o pilão, tem que ser muito rápido. É, levou um supapo. Ui! Toma, socão também, rapaz. Você tá maluco? Vamos lá, galera. Nossa senhora, 420 pessoas na live. Galera, muito obrigado pela presença de todos vocês aí. Quem não deixou o like ainda, deixa o like na live se você estiver gostando da nossa live de Street Fighter, beleza? Mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos aí, pessoal. Obrigado mesmo, obrigado pela presença. Ah, era eu que era... Foi eu que deu o golpe. Ah, não, aí eu vacilei, né? Aí eu vacilei. Peraí que sumiu meu chat, cadê meu chat? Ai, meu Deus do céu. Aí, agora sim. Só que nessa eu já me ferrei todo, né? Vou perder perfect, galera. Nossa senhora. Ah, ele é dito e feito mesmo, né? Fala, Ralph18, beleza? Meu like já foi. Obrigado, cara. Obrigado mesmo. Fala, Thiago Macedo, boa noite. The Calcio Station. Qual é seu teto de gameplay? Vai até o Play 1 ou Play 2? Cara, até agora só o Play 1. Até agora. Mas eu quero trazer Play 2 sim, cara. Né? Tipo, pra gente se manter no retrô, né? Ui! Pra que o canal seja 100% retrô. É claro, às vezes, que nem como o vídeo do Slipstream, né? O jogo de corrida que eu trouxe aí... Anteontem, né? Ontem, ontem. Ah, burro! Ah, pessoal, vacilei demais, cara. Vacilei demais! É, então, assim, né? Pra poder manter o canal apenas retrô, né? Então, normalmente, eu vou só até o Play 1 ali, mas quem sabe até o Play 2... E quando é um jogo novo, né, mas que tem esse aspecto pixel art, um jogo, seja um Metroidvania, um jogo de plataforma, né, um jogo de luta até que seja,
Mas que tem uma cara de anos 90, ah, daí eu acabo trazendo pro canal sim, cara. Eu me dou ao luxo de fazer isso. Ah, meu Deus do céu. Amassa a cara dele, isso é, amassa a cara dele. Toma. Vai morrer com a cara amassada. Ai, galera. Alguém sabe dar o pilão giratório assim com facilidade? Porque cê, né, quem se lembra, tem que dar um 360 no controle, né? Você dá um 360 e aperta. Só que as chances dele pular, né, do Zangief pular na hora que você fizer isso é muito grande. Ele tem que ser muito rápido. Olha lá, tá vendo? É porque dele pula. Isso, vem cá, vem. Não, não é pra amassar, cara. Ó. Aí, ó. Às vezes eu acerto. Tira um senhor life, né? Acho que é o golpe mais forte do Zangief, né? Ô, louco! Então vou... Ah, agora vou morder. Ó, tem esse pilãozinho aqui também, né? Que é com um soco médio. Ah, pessoal. Não sai, cara. Ó, vamos amassar a cara dele, então. Não, não. Tem que ser do soco. Ô, louco, cara. Aí tu... Aí, ó. O soco normalmente acerta. Pula. Vem reto, então. Não tem problema, não. 360 pra baixo, Alex Manfredini? Normalmente eu começo o 360... Boa pergunta. Eu começo 360 normalmente fazendo pra direita, né? Pra direita, daí gira e termina pra direita de novo. Será que eu tô fazendo errado? Fala, Vander Santos, Toloi finaliza o Ninja Warriors surpreendendo. Cara, nós já jogamos duas vezes aqui no canal, o Vander. Depois você procura ali. Tem um vídeo que eu fiz já bastante tempo atrás e depois a gente fez até uma live jogando Ninja Warriors. Muito bom, né? Ninja Warriors eu adoro, cara. Mas já jogamos ele duas vezes já, cara. Já zeramos ele duas vezes aqui no canal, né? Toma ali. Toma ali. Faz de novo, faz de novo. Venha, venha. Não era pra ter girado o braço, o pessoal que não girou. Ah! Galera, eu não sei jogar com... Não tem as manhas do Zangief. Os dois... Peso pesado aqui do jogo, né? Venha, venha, agora... Ah, isso eu lembrava, ó. Isso eu lembrava, que a girada de braço tirava o cuscuz. Qual dificuldade que tá? Perguntou o Henrique Kreuz. A gente tá jogando nível 4 ainda, né? Nível 4. Que seria um depois do nível padrão, né? Do nível médio. Fala, Tididex. Obrigado pela sua inscrição. Seja muito bem-vindo. Ai, ferrou. Aí ferrou. Ah, ó. Com o soco ele alcança, né? Não, mas aí com o peito não. Com o peito não dá certo. Pula de novo, vai. Vem de novo, vem, vem, vem. Ai, droga. Uma rasteirinha. Não foi legal essa rasteira, cara. Então vem cá, vem. Vai, dá o cuscuz. Não deu. Ah! Porra, aí ele me... Patife, né? Esse Errondo é um patife. Ai, fala, Gabriel Sconrock. Beleza? Vai fechar com todos? Essa é a ideia. Vamos tentar, né? Não sei se vai dar tempo. Do jeito que eu tô vacilando aqui... Meu Deus do céu. Ah, não é possível. Isso, vou amassar o dito cujo. Não, mas tem que ser na distância certinho. Daí consegue pegar, né? Nossa, que ele vomitou agora. Vamos lá. Vamos virar, hein? Não, como que não pegou? Pula. Pula de novo. Vai, vai, vai. Não quis mais pular. Ai, que raiva, né, cara? Fala, Adriano Barbosa. Beleza? Seja bem-vindo aí. Já jogou Ninja Warriors? Isso, duas vezes o Adriano falando ali, né? É que talvez o pessoal tá chegando agora no canal, né? Se inscrevendo agora e tal. Mas o Ninja Warriors, jogaço, né, cara? Já zeramos duas vezes aqui, né? E daí tem o Once Again, né? Saiu pro Switch e PS4. Cara, como eu queria que ele tivesse saído pra PC, velho. Não saiu pra PC, cara. Eu não tenho console, né? Eu só tenho meu PCzinho aqui, velho. Será que eu vou ter que comprar um Nintendo Switch pra jogar esse jogo? Não, Nintendo Switch é muito caro. Ai! Pula, Honda. Pula, seu safado. Isto. Pula de novo. Vai, vai, vai.
Isso. Assim que nós gostamos, vai. Só na manha. Venha, venha, venha. Palhaço. Ah! Agora sim. É, o que é? Boa, Adriano. Aí sim, acabou a sua cornitude. Fala, Ricardo Fogaça, beleza? Não dá? Não dá o quê? Ah, cara. Pra pular o... Nossa. Não era pra morder o coitado do Honda. Pula, safado. Pula. Essa é a ideia. Vai, pula de novo. Vai, pula. Ah. Isso, ó. Pra dar... Pula de novo. Não pulou, vai tomar socão. Então vem de cuscuz, vem. Pronto, resolvido. Ah, é dificuldade, né, galera? Difícil, pessoal, jogar. É porque não tinha prática, né? Quase nunca jogava com Dalsim e Honda, né? Traz Rock'n'Roll Racing, com certeza. Fala, Júnior Vieira de Andrade, beleza? Amigão, joga Van Dyke. Van Dyke? Eu não lembro desse jogo, não, Júnior. Vou ter que pesquisar, hein? Tá comendo cuscuz, Luiz? É, brincadeira. Salve, Thiago Soares, beleza? Nossa, eu tinha certeza que ia dar pra pular. Agora o Ken é complicado, hein? O Ken é traiçoeiro, pessoal. Ah, galera. Queria muito acertar o pilão. Tipo, com facilidade, assim, sabe? Ó, acertou o pilãozinho. Pilão simples. Para com isso, Ken. Então toma, palhação. Fala, Paulo Roberto. Imagina dar 360 no controle de SNES. É uma faca. Pois é, eu tô jogando do SNES aqui, ó. Controlinho do Super Nintendo, né? Na verdade, esse aqui é o 8-bit do, né? Já mostro de novo ele pra vocês. Pra quem não conhecer. Caso... alguém se interesse, né? É um controle muito bom, galera. Eu, desde que eu comecei o canal, né? Eu comprei esse controle. Não esse aqui, né? Eu tinha um outro modelo mais antigo. Esse aqui é o SN30 Pro. Que é o projeto mais atual deles, né? Da 8-bit do. Controle fantástico, pessoal. Controle fantástico. Serve pra tudo. Tudo que você quiser jogar. Jogos antigos, jogos modernos. Esse aqui, ó. Vou trazer bem perto da câmera pra vocês aqui, ó. Vocês darem uma... ver se não vai focar aqui, ó. Olha aqui, galera. Esse aqui é o... é o 8-bit do... ah, não vai focar, né? Não vai focar. Vou deixar aqui mesmo, ó. Então, é o 8-bit do SN30 Pro. Ele é o Pro porque ele tem os dois analógicos que vocês viram ali, né? Ele tem os dois analógicos. Antigamente tinha o SN30, né? Eu tinha um SN30 sem fio. Ele tá aqui até... cadê ele aqui, ó? Esse aqui, ó. Cypix. Esse aqui é o SN30, né? Só que esse aqui não é mais... ele já saiu de linha, na verdade, esse daqui, sabe? Então esse aqui você até encontra pra comprar. Mas é, tipo, é ponta de estoque, assim, né? Eles não fabricam mais esse, né? Sem os dois analógicos, né? Mas não atrapalha, galera. Os dois analógicos aqui não atrapalham em nada. Ó o Ryu, vacilão. Ó, oh, levanta. Solta. Eita. Levanta. O rodo. Aí é que você vai ficar nessa. Então vai levar peitada. Morreu com a peitada do Zangief. Fala, Fluffy. Qual o seu game favorito? Cara, falou nele. Tá aqui na tela. Meu jogo favorito das antigas, você quer dizer, né? Das antigas era Street Fighter, cara. Né, pra quem conhece, acompanha o canal aqui, né? Eu sempre falei, né? Tipo, o único videogame que eu tive, meu mesmo, assim, né? Foi o Super Nintendo. Agora me ferrei. Ah, galera, agora... é... então, foi o meu único console foi o Super Nintendo, né? E, cara, o tanto que eu enchi o saco da minha mãe pra comprar o Super Nintendo, quando eu conheci o Street Fighter, cara. Foi, né? Foi o primeiro jogo do Street Fighter... Super Nintendo que eu conheci foi esse daqui, Street Fighter 2, né? Meu Deus! Só que eu ainda não tinha o videogame, né? Eu não tinha o console ainda. Agora eu ferrei. Ai!
matou no chutinho, cara. Que covarde. E, galera, tipo, foi paixão à primeira vista, cara. Pra quem, tipo assim, eu só conhecia naquela época jogos de Atari. Meu irmão tinha um Odyssey, né? Um Odyssey 2 da Philips. Que eu também jogava e tal, né? E daí, cara... É, daí eu acho que do Atari... Não, eu cheguei a ver alguns jogos de Nintendinho na casa de uns colegas lá. Tinha um outro cara... Não era colega meu, sabe? Colega do teu irmão mais velho. Né? Meu irmão é 8 anos mais velho que eu. E daí, às vezes, sei lá, dava certo... Ó, e o vacilão? Dava certo, sei lá, de eu ir na casa do... Sei lá, por que motivo, né? Sei lá, passava na casa dos colegas do meu irmão lá, junto com ele, não sei. E acabava vendo, olha, os caras tinham videogame, né? Daí eu ia ver lá, tipo, nem sabia o que era Master System, Nintendinho, né? E os Famiclones, né? O Dynavision, o High Top Game, o que mais? O Turbo Game, né? Então nem sabia o que era, né? Eu sabia, ah, não, é um videogame diferente. Um videogame diferente. E era muito mais bonito, né? As imagens dos jogos, né? Nintendinho, em comparação com os jogos de Atari, por exemplo, né? Ah, seu safado. É só uma rasteirinha agora, vai. Vamos acabar com a tua raça aqui. Ah! Ah, não consegui dar o giratório. E daí... E daí, cara, quando eu vi o Super Nintendo pela primeira vez, né? Na verdade, eu vi o Street Fighter. Depois que eu fiquei sabendo que ele era de um outro videogame, né? Falei, caramba, que jogo é esse, velho? Dava os golpes e saía magia e as vozes, né? Até hoje eu falo, né? Se você compara essa versão aqui no Street Fighter 2 do Super Nintendo e compara com o Street Fighter 2 dos arcades, cara, eu prefiro o do Super Nintendo, cara. Eu sei que muita gente fala, não, você tá doido, ó. Os gráficos do arcade são superiores, né? Eu concordo. Mas o som, cara, da magia, principalmente... Ô, burro. Ah, safada, cara. A Chun-Li é um saco, velho. O som dos golpes, eu acho... Na versão do Super Nintendo, ficou muito bom, cara. A voz, assim, sabe? A voz bem destacada, assim, né? Vou perder, galera. Não, vai tomar um supapo na orelha, assim. Vamos lá, vamos dar agarrão no C. Ah! Pera aí que eu tô perdendo um monte de mensagem de vocês. Vocês estão escrevendo muito rápido. Fala, Wesley Freitas, boa noite. Estamos divulgando seu trabalho, tô lá, você merece. Valeu, Fagner. Obrigado, cara. Obrigado aí. Obrigado pelo apoio de sempre. O Fagner tava sempre aqui no canal também, hein? Valeu, Fagner. Oh! Tu não queria pular, Chun-Li? Toma. Ai, pessoal. Ó, mordei ela. Pode morder, não? Não chuta meu cabelo peitudo, não. Ah, é que você fez isso. Ó, mas ó, vem de Pin Star King aqui pra você ver. Não! Nossa senhora, pessoal. Eu jogando com Zangief é uma negação, cara. Uma negação. Fala, Fire Games, beleza? Mas gostei do SNES, até hoje foi Tartarugas Ninja 4. Muito bom, né? O Turtles in Time, né? O Turtles in Time é fantástico, cara. Fantástico. Olha lá, o Rodrigo disse que eu tive um Atari e tive um clone brasileiro de Nintendo. Beat System, esse eu não conhecia, cara. E o Super Nintendo, muito bom, né? Muito bom. É, o Super Nintendo foi o único console que eu tive. Fala, Ricardo Armejo, beleza? Boa noite. Cabulei muitas aulas pra jogar no fliperama? Eu também, cara. Eu também. No auge do meu vício lá, cara. Quase que eu reprovei, velho. Quase que eu reprovei. Queria saber... Nossa, todo dia eu tinha que ir no fliperama, cara. Todo dia. Eu comecei a frequentar os fliperamas ainda lá no finalzinho dos anos 80, né? Mas assim, frequentar, modo de dizer, né? Saber que existia e de vez em quando tava com meu pai lá, né? O pai indo pro boteco lá perto de casa, né, com os amigos dele e tal, e eu tava junto com meu pai, e daí falava, mas o que é aquilo ali? É um videogame? Mas é um videogame de pé? Vem cá, Dalsim. E daí os primeiros jogos que eu vi, que eu tenho memória dos fliperamas, é o Elevador Action, que eu já até joguei aqui no canal. São jogos dos anos 80, né? Jogos bem simples assim, né? Oh, meu Deus do céu. O Galaga... Eu me lembro também. Eu acho que o Pac-Man também, cara. Fala, Chacal 1181. Obrigado pela sua inscrição. Seja bem-vindo ao canal. Ih, rapaz. Deu ruim pra mim aqui, pessoal. Dalsim acabou comigo.
Nossa, Dalsim. Pera aí, Dalsim. Vem cá, vem. Vem cá, macumba. Ai, me ferrei. Não, não, não. Ah, não é possível. A double. Deu double kill, galera. 405 likes. Valeu, galera. Obrigado aí por quem deixou o like na live. Tamo junto. Não, Dalsim, para com isso. Ó, aquele round não valeu, hein. Não valeu. Deu empate. Fala, Leonildo de Oliveira. Leonilton. Desculpa, Leonilton. Ah, perfect. Olha só. Obrigado pela sua inscrição. Sorte, ó. O Leonilton deu sorte, hein. Obrigado. Obrigado pela presença. Fala, Wellington Campos. Obrigado também por sua presença aí. Você vai estar na Retrocon? Perguntou o professor EMD. Vou sim. Vou sim, nos dois dias, inclusive, dia 29 e 30. Fala, Daniel. Daniel Imagem TV. Obrigado por sua inscrição. Seja bem-vindo ao canal. Nossa, já chegamos no Barog já. Vou sim, galera. Até esqueci de avisar, né? Na live do domingo passado, eu comentei com vocês, né? Quem tava na live do domingo passado aí. É, agora eu vou sofrer, hein? É, que vai rolar a Retrocon próximo final de semana, né? Dias 29 e 30, sábado e domingo. É em São Paulo. E parece, até onde eu sei, parece que os ingressos de sábado já se esgotaram. Só tem ingresso agora pra domingo. Né? Até onde eu percebi. É isso aí, né? Vou estar lá, galera. Sábado, a partir das... sei lá que horas que eu vou chegar lá. Vou conseguir chegar lá umas 15 horas, mais ou menos, né? Mas no domingo, desde a parte da manhã, né? Que o evento abre às 10 da manhã. Ih, galera, como é que vence ele aqui, hein? Errou. Gostei disso. Ah. Ah, tá aí a mãe. Eu não lembrava disso, que dava pra poder dar essa abraçada e o socão dele não pegava. Ai, ai, ai. Fala, Bruno Henrique, beleza? Vamos ver se funciona. Olha. Achamos o ponto fraco dele, pessoal. Ah, eu não consigo dar o pilão, galera. Aí, ó, deixa eu ver se pega agora, vai. Ó, oh, deu certo. Ah, boa. Fala, Hunter Games 80. Quem que tá aí? O Daniel? Fala, Daniel. Misera, beleza? Fala, Fábio Mota, boa noite. Vou na Retrocon e não sai de lá ser uma selfie com você? Então me procura lá, cara. Me procura, Fábio Mota. Não, vai encontrar com certeza, cara, porque o evento ainda é tão grande, né? O espaço lá até onde eu observei, né? No passado eu fui na BGS também, né? Aqui dá pra dar, ó, abraçado não dá, né? Vai no socão assim mesmo, ó. E daí na BGS até algumas pessoas, né, me encontraram lá, a gente tirou foto e tal, mas a BGS é gigantesca, né? A Retrocon, por ser um evento bem focado, né, só retro game, eu acho que vai ser bem fácil da gente se encontrar lá. Eita, faltou um segundo, pessoal. Faltou um segundo. Vou tentar ir no domingo, falou o professor. Boa. Não, vai ver, com certeza, cara. Vai ver, com certeza. Vou estar lá junto com os outros caras, né? Que tem canal também, né? Fala, Dalmar Brito. Seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Ixi, agora contra o Vega, galera. Errou. Ih... Porque o Zangief é muito pesadão, né? Nossa senhora, pessoal, vai perder perfect. Ah, mas dá pra dar socão. Ah! Pô, cancelou meu soco, cara. Para com isso. Vamos dar like aí, galera. Falou, Lives Júris. Obrigado, Lives Júris. Obrigado a galera que deixou o like na live. Tamo junto. Ui. Pula aqui, pessoal. Pula pra você ver. Cara, não tem as mães pro Zangief, cara. Sorry. Eita. Ó, vocês viram o tanto que tira o chute dele, cara? A voadora do, né, do Vega? Nossa, tira muito, cara. Ó. Pra acertar... Meu pai amado, vai ser difícil. Vai ser difícil. Ó, o Fairplay diz que o pilão é um 270 e não 360, tem certeza? Tipo assim, começa pra direita e termina em cima? Quanto que dá 270? Ups, opa, calma, calma, calma. Sem pular, é só apertar soco ao mesmo tempo que colocar pra cima
no final do 360? Fala, Roberto Dalau. Tá muito fácil, deve estar no nível 1, tá no nível 5. Nível 5. Não, nível 4, desculpa, tá no nível 4, nível 4. O padrão é o 3, né? Tá no nível 4. A gente subiu 1, né? Bem no comecinho da live, eu coloquei as regras, né, da live. Vão ser 2 zeramentos no nível 4, 2 zeramentos no nível 5, 2 no nível 6 e 2 no nível 7. Aff. Mas pelo jeito não vou conseguir. Nossa. Ah, pessoal. Cara, é muito roubado, velho. Não dá. Beleza, Fairplay. Depois eu preciso treinar, na verdade, né? Preciso treinar, então, fazer 270. Não é 360, né? É 270. Então termina até em cima, assim, né? Tipo, antes dele pular, né? Até falei antes ali, porque o chato de dar o 360 é que muitas vezes o personagem acaba pulando, né? Se você não fizer muito rápido, né? Então, na verdade... Meu Deus do céu, não é 360. Ué? Não pegou? Ah, cara. Alguém tem uma manha aí pra me falar? Pra me vender? Oh! Não dá tempo, cara! Ó, oh, Gilson Ferreira falou, joga PS2. Pretendo, cara, pretendo. Apanhei feio, C-Box. Nostalgia pura, Dalmar Brito. Seja bem-vindo aí. Ó dos braços, falou Rodrigo Lima. Mas eu acho que contra o Vega não tem efeito nenhum, cara. O Vega tá cagando pra gente sobre... Valeu, Anderson Tiasme, você não tem curiosidade de jogar Street Fighter 6? Tô jogando todo dia meia hora. Cara, curiosidade eu tenho. Mas assim, quando eu olho, vejo a galera jogando assim, eu falo... Ah, sério, sabe quando não te dá vontade assim? Você olha o negócio... Eu não tenho vontade nenhuma. Pra ser bem sincero, cara. Tô sendo bem sincero com você. E não é só porque eu, né, eu tenho canal retrô, não. Nada disso. Meu Deus, galera. Que sofrimento. Ah. Vai acabar o tempo. Ferrou. Ferrou. Pula, Zangue. Pula, pula. Nossa senhora. Galera, e agora? Tô frito. Não vou conseguir passar. Não vou conseguir passar do Vega. Já podemos trocar de personagem, não? Pera aí, vamos pra cima dele. Mas ele é muito, cara, muito rápido, né? O Dalsin a gente sofreu também, né? Ó, é que a manha que eu tenho, por exemplo, com o Ken, o Ryu, né? De ir pra cima dando voadora, não funciona contra ele, né? Com o Zangief, desculpa, né? Não funciona com o Zangief. Nossa. Miserável. Gira os braços quando ele colar, falou o Cyborg 009. Será, cara? Ó, o Adriano Barbosa falou, Street Fighter 6 tá sensacional. Todo tempo vago que tem, colar nele, dando meus Hadouken. Acredito. Acredito, mas eu não vou atrás, galera. Não vou atrás do Street Fighter 6. Eu prefiro jogar o 3... Que eu acho que eu joguei uma única vez, nunca mais, do que o 6. Sai, palhaço, sai, palhaço. Ah, galera, olha isso, cara. É muito roubado os golpes dele. Você vê? Ixi, vai atravessar toda a tela toda, o safado. Ah, cara. Muito roubado. Ó. Oh! Fala, Henrique Meirelles, beleza? Seja bem-vindo. Pula com um soco forte, falou Eduardo Nunes. Vamos tentar com soco forte, então. Bem que eu acho que era o chute estava acertando mais, cara. Com esse soco aqui, né? Sem puxar pra baixo, né? Que senão puxar pra baixo ele dá o peito. O Zangief pula muito curtinho, né, cara? Ele é muito pesadão. Ó. E agora, meu amigo? Nossa senhora.
Ah, galera, ele é muito exagerado. Pera aí que eu vou ganhar agora, hein? Agora eu vou ganhar, hein? Apanhei feio, C-Box. Deixa o fogão vir, como é que é? Fogão? Giovanni Paulo falando. Pula reto, automaticamente ele vai dar uma rasteira e você chuta. Não entendi. Ah, safado. Por que não agarrou? Ele tem uma agilidade, meus amigos. Ó, cara, não alcança. Vai no soco mesmo, então. O soco pelo menos alcança. Só que não tira nada de life. Ó, não tira nada. Meu pai. Começou a patifaria. Socorro! Quem quer jogar aí? Quem quer jogar? Tô passando o controle, hein? Tô passando o controle. Fala, Janister, beleza? Cara, nem assim, velho. Ó, você viu a velocidade da recuperação dele? É absurdo. Ah, agora eu te peguei. Tem que fazer ele pra um lado. Ah, mas não vai dar tempo. É hora que ele é muito rápido, né, cara? Ó. Socorro, pessoal. Já era. Fala, Jefferson Camilo Teles. Obrigado pela sua inscrição. Seja muito bem-vindo. Rapaz do céu. Tá difícil, hein? Tá difícil. Vamos lá. Já. Luta número 17, vocês viram ali? O Street Fighter ele contabiliza, né? Quantas vezes você. Se deu, continua. A gente vai chegar no 30, hein? Meu Deus, cara, não pega nada nele. Ó. Não, tem que ter um jeito, tem que ter um jeito. Fala, Top Games, beleza? Rafael Lima, obrigado pela sua inscrição, Rafael Lima, tamo junto. Ah, pessoal, tem que ter um jeito, não é possível. Ó, não pega o soco. Perfect, perfect. Olha, quando ele pular na parede, acerta com a rasteira. Não dá, não dá, fair play. Não alcança, quer ver? Vamos tentar. Você fala na hora que ele escorar, né? Não quando ele sobe na grade, né? Porque quando ele sobe na grade, não tem o que fazer, né? Tenta giratória, falou o Alisson. Não, não dá, Alisson. Ele me arrebenta, cara. Eu já testei ali. Você fala quando ele escorar, né, fair play? Quando ele escorar e pular aqui na frente, né? Tipo assim, ó. Ah, pegou. Vamos tentar, assim. Vai, escora de novo, filha da mãe. Obrigado, fair play. Ah, cara, ele já começou cedo a pilantragem. Olha isso, cara. Socorro, galera. Ele não tem o que fazer, né? Tipo, é um golpe praticamente indefensável, né? Quase um golpe indefensável dele, né? Tem um esquema aqui. Ser muito foda jogando quando ele subir na tela, fica abaixado no canto e no momento que ele cair no chão, você dá o pilão giratório. Não, não funciona isso, Luiz. Você tá doido? Pra ele subir na grade, cara, ele já vem, ou ele vai dar agarrado, ele vai vir com a unha, né? Ou ele vai agarrar, né? Olha, cara, levantou. Peraí. Agora tá acertando. Cara, que medo. Ele vem pra agarrar, velho. Ó, tô falando. Não tem conversa. Com ele não tem conversa. Olha isso, cara. Olha a recuperação dele, velho. Usa LR. Não, eu tô usando Top Games. Não, cara, ele tira tudo. Ele tira tudo.
É o que eu tô usando, né? O chute forte, o soco forte, né? Mas, ó, o Fair Play tinha dado a dica ali que foi boa, porque a rasteira, pelo menos, tira mais do que o pulo com soco, né? Que eu tava usando a voadora com soco, né? Ó, parece que tira um pouquinho mais, pelo menos. A rasteira, né? Eu queria que desse certo pra fazer o mesmo esquema que a gente faz com o Ken e o Ryu, né? Que daí você continua. Você vai pulando em direção a ele, né? Aí você consegue. Ah, ferrou, galera. Ferrou. E daí você consegue dar, né, múltiplas voadoras nele, né? Galera. Pela da mãe, cara. Nem assim, velho. Espera aí que uma hora vai dar certo. Uma hora vai dar certo. Vem cá, safado. Pega escora, vai. Caramba. Abusado. Ah, agora quero ver. Ah! Da Hadouken, eu falo Leonardo Leal, beleza? Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Rapaz, que sufoco, hein? Que sufoco. Vamos lá. Agora pegamos o esquema dele. 19 batalhas já, galera. Nossa senhora. Vamos lá, melhor de 3 aqui. Tá muito longe. Pega esse quadro na parede. Vai, vai. Ó, cara, nem... Você não consegue punir, velho. Ah, eu queria dar o pilão. Ah, boa. Agora foi, Vitor Augusto. Não, esse macete deu, até que deu certo, né? Rapaz, que sufoco. Vega é o pior de todos, cara. Boa noite, Carlos Júnior. Beleza. Quando ele grudar na grade, você tem que pular pra trás na hora que ele sair da grade. É, então, era isso que eu tava tentando fazer, Alisson. É isso que eu tava tentando fazer. Mesmo assim, tinha hora que não pegava. Fala, Kingzilla! Ó, o Zangief também não consegue abaixar, né, o Tiger. Meu Deus! Que abuso de poder. Nossa, perfect. Valeu, Kingzilla! Esse é o clássico extremo. Kingzilla, aqui membro do canal, já fazem 2 meses, cara. Valeu, obrigado, hein? Tamo junto, Kingzilla. Obrigado pela sua presença. Fala, Evandro Esprada. Boa noite. Cadê aquele salve pra Tamandaré? Meu Deus, pessoal. Um salve pra Tamandaré. Seja bem-vindo aí, cara. Galera. Só não perdi perfect de novo por muita sorte. Será que eu vou enroscar no Sagat também? Aleluia, mãe. Olha o Alan USB, ele disse que foi confundido com o Ken. Nossa, deixa eu ver, se tirar o braço. Acho que não passa, né? Meu Deus do céu. Não passa. Só o Hadouken mesmo que passa. Meu pai amado. Vão ser 11 lutas pra passar dele. Pode ter certeza, Top Games. Rapaz. Agora vai ser pior que o Vega, falou o Gustavo, ó. Mano, é possível, galera. Opa! Pegou dois bração nele aqui, hein? Ferrou. Que... Para com isso. Não. Ah, é? Toma. Fala, Rod Trindade, beleza? Aldo Santos, boa noite. Manda um abraço e um beijo pra minha filha Lívia. Um abraço pra Lívia, Aldo. Espero que ela esteja gostando da live. Rapaz. Mas não dá pra agarrar o homem. Eu que ia chutar assim, cara. Tiger! Tiger! Tiger!
Não pode, não, não. Ah, pessoa. Era pra dar rasteira, ele chutou de pé. Não, mas agora vai, vocês vão ver. Agora vai. É, não, o Rod Trindade é, então, é jogar com Zangief é pra profissional. Eu joguei pouquíssimo com ele, cara, muito pouco. Por isso que, né, eu considero essa live de hoje aqui um desafio pra mim, assim, porque eu acho que eu nunca peguei assim, não, deixa eu zerar com todos aí. Não. Tipo, se eu zerei uma vez na vida lá e nem lembro como é que foi. Vem cá, palhação. Ah, isso que eu queria fazer aquela hora, ó. Esse chute do Zangief de pé assim, né? Ele também acerta duas vezes, né? Rapaz. Ô, louco, galera. Pior que você não sabe o que ele vai fazer, né? Ó, ficou paradinho. Não sei como é que ele não deu o uppercut, cara. Ai, por tempo. Você tá maluco. Rapaz do céu, não tá fácil pra mim aqui, galera. Fala, Lucas Mendes, tô aqui no hospital e não perco uma. Valeu, Wagner Fernando. Mandou um Pix 2,50. Bola, eu tô lá. Essa versão é boa demais mesmo. Mais legal do que a do Mega. É, essa daqui foi a que fez mais sucesso, né? Eu acho que a do Mega saiu só depois, né? Ela demorou pra sair, né? Se eu não me engano. Na verdade, a Champion Edition, que saiu pro Mega Drive, aquela sim ficou muito boa, né? Mas a primeira do Street Fighter ficou muito ruim, né? Street Fighter 2 mesmo, a primeirinha? Ai, galera, não pega. Isto, palhaço. O Leonardo Gouveia já zerou com quais? Por enquanto, só o Dalsim e o Zangief agora. Só o Dalsim e o Zangief. Vamos lá, pessoal, que eu tô atrasado já. Meu Deus do céu. Não vou conseguir zerar com todo mundo, não, galera. Sinto muito. Vem cá, vem. Vamos ganhar do Bison, pelo menos, de primeira, vamos? Olha que safado. Que ódio. Toma, então. Revanche aqui, meu amigo. Achando o quê? Ui. Aí, vem, vem, vem. Toma. Toma. Ah, não, verdade, o Fair Play. Não, não teve uma versão anterior? Talvez não da World Warrior. Não, teve, não da, o Turbo veio depois, né? Tem que defender abaixado, né? Esqueci. Nos arcades, você pode defender de pé. Essa tesoura que ele faz, né? Mas aqui no Super Nintendo, você tem que defender abaixado. Fala, Aris Gabriel, caraca. Você fala o nome do Zangief corretamente. A maioria fala Zangief. Antigamente, eu acho que a galera, meus colegas, também falavam Zangief. Mas depois ficou Zangief. Ó, aqui tem que defender agachado, né? Meu Deus. Não dá pra agarrar ele. Ih, vai dar ruim, pessoal. Ó, não tem. Você não consegue fazer nada. Ah, tudo bem. Vacilei, vacilei. Live também une corações? Que história é essa? A live vai acabar na hora do almoço. Vai acabar. Pois é, Confé. Pelo jeito, sim. Até às 6 da manhã eu consigo? Então tá bom. Então vamos aqui, ó. Na manhã, na mesma manhã que eu usava pra zerar com o Ken, né? Com o Ken, o Ryu. Defende abaixado. Ah, é? O louco! Toma, palhaço. Nossa! Cara, quando ele passa pro lado de lá, velho... Toma, pilãozinho, pilãozinho. Que é pra não errar. Ai, ai, ai. Fala, Thiago Retroplayer. Thiago Tranqueira Retroplayer. Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Já olhou? Como é que é o anime que passava no SBT? Eu assisti ele inteiro naquela época, né? A versão japonesa, né? Tinha um seriado americano também, né? Do Street Fighter, né? Mas a japonesa era bem melhor, né?
Era bem mais dramática, né? Como é que faz pra tirar essa voadora dele? Acho que não tira, né, pessoal? Meu Deus! Ah! Ai, tá de acho. É, Henrique, não, até as 2 da manhã a live? Meu Deus do céu. Vamos lá. Ah, cara, quando ele vem assim, é palhaçada, né? Olá, que pulão! Ó, quando ele vem assim, caminhando na nossa direção, aí beleza, né? Nossa, toma! E agora? O que você vai fazer? Hã? O que você vai fazer? Hã? Aí, ó. Rapaz do céu. Quantas batalhas foram? Mais de 20, né? 22, 23. Você tá louco. Rapaz, não é fácil. Bom, pelo menos agora eu acho que nós conseguimos zerar com os 2 personagens que eu tenho mais dificuldade. Não sei, porque faz muito tempo, por exemplo, Chun-Li e Honda. Faz muito tempo que eu também não zero com eles, cara. Vamos ver como é que vai ser, hein? Eita. Fala, Rodrigo Barcelos. Qual nível tá jogando? Aqui a gente zerou com nível 4. Agora nós vamos pro nível 5. Os próximos 2 vai ser nível 5. Os próximos 2 no nível 6. E os outros 2 últimos, são 8 personagens, né? No nível 7, galera. Mas eu acho que não vai dar tempo. Acho que não vai dar tempo de a gente zerar com todo mundo, né? Vamos lá. Eu acho que sozinho o jogo já subiu pro nível 5, né? Fala, Tô Amorim Classic Games. Boa noite, cara. Beleza? Quanto tempo? Ó, já tá nível 5, hein? Beleza, nível 5. Agora, pessoal, vamos... Deixa eu ver. Eu acho que eu vou com o Honda, hein? Vamos com o Honda? Ó, a minha ideia seria agora ir com o Honda e com a Chun-Li. Nível 5. Nível 6 com o Blanca e o Guile. E nível 7, o Ryu e o Ken, né? Não, vai dar abraçada aí, maluco. Aí ferrou. Toma, então. Você quer agarrão, é? Eita, lasqueira. Nossa. Fala, Kleber Coimbra. Você concorda com a minha opinião? Lê abaixo. Manda aí. Espera que eu já olho. Ixi. Olha lá, você tem um cuscuz no golpe dele. Você curte todos os personagens, lembra todas as músicas, joga durante a vida inteira, Street Fighter 3, 4, 5, 6. Você só joga metade deles, ignora a trilha sonora, joga... Não entendi nada que você falou, cara. Peraí. Agora vai, hein? E o golpe da mãozinha? Será que acerta? Ah, não lembrava se acertava. No choque, né? O cuscuz contra o choque dele, né? Ah, não saiu? Vou até ligar o... Acho que eu vou ligar o turbo aqui no controle. Vamos ver quem ganha. Ai, droga! Ai, não saiu! Lá vem! Ai, droga, não deu. Meu Deus, pessoal, o que aconteceu ali? Não entendi nada. Deixa eu ler o Kleber de novo aqui, o Kleber. Não entendi nada que você falou, cara. Pô, você curte todos os personagens, lembra... É uma pergunta? Lembra todas as músicas, joga durante a vida inteira, se faz... Você só joga com metade deles, ignora trilhas sonoras, joga até enjoar das DLCs. Não entendi nada que você quis dizer, cara. Desculpa aí. Eu não sei se você tava perguntando, se você tava afirmando, não entendi. Ó, o Guile. Tomou-lhe uma chapuleta. Nossa, Guile! Cara, o Honda agora estrucidou, hein? Estrucidou. Mas obrigado, Kleber. Obrigado pelo superchat, cara. Tamo junto, hein? Valeu mesmo. Fala, Monstro Core. Salve. Tô lá, satisfação imensa. Piraquara City. Seja bem-vindo aí. Tamo junto, monstro. Nossa. Cara, essa paulada que o Honda dá com o braço assim, cara, eu acho muito louco, velho. Não saiu? Bora. Ah, não, agora me ferrei.
tirou no soquinho? Ah, aí não pode. Golpe tão forte, o cara tira no soquinho. Como é que pode? Lá vem o Luiz com as piadas dele, ó. Como é que faz pra dar um nó em duas motos? Você pega elas e amarra. Meu Deus do céu. Ai, ai, eu não sei se eu rio. Ai, ai, ai. Round one, fight. Errou. Nossa, o Ryu tá antenado nas paradas, galera. Fica aqui pra você ver. Toma. O negócio do Honda é o braço, é o soco forte dele, né? Nossa, ferrou. Ah! Cheguei atrasado. Fala, recuperação, recuperação, Toloi. O Kleber quis dizer que o Street Fighter 2 é um jogaço clássico e as versões são jogos medíocres. Será que foi isso que ele quis dizer? Acho que não. É que eu não entendi se ele tava me perguntando alguma coisa, se ele tava afirmando, não entendi. Ah, é, Ryu? Não, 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 não. Foi mentira, mentira, brincadeira, brincadeira. Ah, mas acertamos ele, né? Fala, Cleiton Vasconcelos, beleza? Soco fraco, sempre corto o cuscuz do Ronald, mas que ódio, né, cara? Que ódio, um golpe tão poderoso tira no soquinho, cara. Ô, louco. O cara tá lendo meu pensamento. Olha! Ué, como é que dá o agarrão do Honda? Que ele joga pro outro lado. Eu tô com medo dele tirar no Shuriken. Ah, palhaça, sai pra lá, rapaz! Fala, Vitor Vigolo, beleza? Toloi, o que você achou do Battletoads Remake? Cara, não joguei, velho. Não joguei. Não joguei. Nem comprei ele, na verdade, né? E vi pouquíssimas pessoas jogando, cara. Então não sei o que te dizer. A galera não gostou, me lembro, né? Quando ele saiu, a galera que jogou, os poucos que eu vi, não gostaram. Acho que não gostaram dos gráficos, né? Oxi, como que não pegou? Me ferrei. Ó, roubalheira, ó, roubalheira. Tô frito mesmo. O Kleber Coimbra. Não, você mandou um segundo superchat, Kleber? O primeiro eu vi. Primeiro eu li, né? Eu não faço ideia qual que seria a manha. Meu Deus. Soco. Cara, e o pior é que ele tira, velho. Você viu o golpe dele tirando o meu? Não pode, cara. Isso é contra as regras do Street Fighter. Ah. Ah, pelo menos um round, né? Ah, bom, bem lembrado, recuperação. Botão de chute forte grudado, ele acerta dois, né? Se não me engano, dois hit combo, né? Muito bom. Só que quando ele vem na voadora... Eu achava que esse soco forte tirava. Tu tá de palhaçada? Ai! Pelas barbas do profeta, cara. Usa o golpe de vários socos. Rapaz do céu. Vamos lá, vamos de novo, vamos de novo. Fala, Recorda Retro Games, boa noite. Errou, pessoal. Ele lê pensamentos. Olha!
Cara, você viu a perna... Vocês conseguem ver que a perna do Honda já tava na cara dele, né? Mesmo assim, ele tirou... Ah! Ah! Fala, Pedro Luiz Mendes, beleza? Seja bem-vindo aí. Não, beleza, Leonardo. Vou com chute forte também, né? É o Ken, é só esperar ele dar as farofadas dele. É verdade. Ah, tirou pelo menos, hein? Ah, cara, se acertar o time certinho da mãozada dele... O louco! A gente consegue tirar, né? Ele é um bom antiaéreo, cara, mas... Tem que ser no frame, assim. Toma ali. Não, eu tô adiantando o golpe, né? Ó, tem que ser assim, ó. Naquele momento, vocês viram? Aí pega. Quando o personagem tá em cima de vocês, aí você bate, né? Vai pegar na saída da mãozada. Na saída da mãozada, pega. Valeu, Recorda Retro Games. Obrigado pela presença. Como que tu pegou? Ah, galera. Ai, tô frito. Ah, olha isso, cara. Ai, que raiva. Usa o soco médio pra jogar o adversário no chão. É, né? Eu acho que ele agarra com o soco médio, né? Soco forte ele dá... Aquele agarrão que ele fica abraçando, né? Ó, o Kleber Coimbra mandou a mesma mensagem ali, mas eu continuo não entendendo, cara. Não, beleza, Kleber. Ô, Kleber, eu já li a tua mensagem ali, né? Já é a segunda vez que você manda ela, né? A questão é que eu não entendi o que você quis dizer com isso. Eu li tudo que você falou ali, mas eu não entendi o que você quis dizer. Fala pra mim, você tá me perguntando alguma coisa? Você quer que eu... É porque eu lembro que você tinha dito qual a sua opinião sobre isso aqui, né? Só que eu não sei o que você quer dizer com aquilo ali. Você só joga com metade dele. Você tá me perguntando ou você tá afirmando? Tá perguntando se eu jogo? Ou você tá dizendo, sei lá, você joga ou que todo mundo joga? Não sei. Não entendi o que você quer que eu responda. Vem aqui, vem. Olha, Deus, você viu que ele é uma magia lentinha. É pra, tipo, pegar a gente no erro, né? Ah, cara, isso tá errado, vocês não acham? Ah, acertei. Valeu, Paulinho Lauer. Grande abraço, você é fera. Valeu, Paulinho. Obrigado pela sua presença aqui na live. Fala, Pablo Bisaggio. Salve, tô lá. Cheguei um pouco atrasado, mas cheguei. O importante é que você chegou, Pablo. Tamo junto, cara. Tamo junto. Já zeramos duas vezes aqui, né? Eu acho que não vai dar tempo de zerar com todo mundo. Vamos ver aí mais tarde. Aí a gente escolhe com quem que a gente... Ah, eu podia ter ido com a mãozinha, né? Que burro, né? Posso explicar o Alan falando? Ó, o Alan entendeu. Então explica aí, Alan, porque eu não entendi, não. Pode falar. O Kleber tá afirmando. Tradução, Street Fighter 2 é um jogão e os sucessores são uma porcaria. Eu concordo. Será pra, né? Será isso que ele tá falando? Eu concordo. Não digo que são porcaria. Não, peraí. Só não concordo com esse último adjetivo aí, né? Porcaria não. São jogos bons, mas que não atraem a nossa geração. Pronto. Fala, Neo Santos. Vai demorar muito ainda? Olha, acho que vai, hein? Aí, ó. Só na voadorinha, só na manha contra o Zangief. Fala, Joselito sem noção. Boa noite. Tamo no like. Valeu. Obrigado pelo seu like. Ó, o terror do rap. Salve, Toloi, beleza? Assim é fácil, né? De ganhar do Zangief C, que ele vai aceitar de novo, né? Ó, cara, como é? Agora que eu tô vendo o quanto que tira a voadora do Honda, cara. Tira muito. Preciso lembrar disso, né? Usar mais a voadora dele, hein?
Aí. Venha. Zangief, para de enrolar, cara. Ó, que vem mais uma voadora, tu já era. Não, não foi. É, foi esse. Esse é o bônus stage do tijolo de Street Fighter 2, exatamente. Fala, Guilherme Almeida, Saltoloy. Acho que o Cleber quis dizer que a gente joga Street Fighter 2 e lembra tudo. Ah, entendi. Quem joga os Street Fighters mais modernos não tem o mesmo sentimento. Acho que pode ser isso, não? E faz todo sentido, né? Tipo, nenhum outro Street Fighter marcou tanto quanto esse aqui, né? Agora eu vou sofrer com a Chun-Li aqui, galera. Ou não? Nossa senhora, passou lotado. Cush. Dá pra tirar, será? É! Toma, ganhamos um pelo menos, hein? Esse gráfico tá crocante bom demais, cara. É assim que eu gosto, né? Sem filtro. Gráfico puro, sem filtro. Vem, Chun-Li. Tadinha da Chun-Li. Olha aí, o Cuscuz rebenta, cara. Nossa senhora, agora eu fui muito ninja. Fala, clique streaming. Obrigado por sua inscrição, seja muito bem-vindo ao canal. Tamo junto. Tô aí na retranca, sou eu mesmo, Ailton. Quer coisa melhor do que jogar na retranca? Fala aí, Fernando Vieira, beleza? Boa noite, tudo bem? Tudo ótimo, cara. Seja bem-vindo aí. Por algum motivo estranho, sempre curti jogar com Honda, o Pablo falando. Ah, aí sim, cara. Nossa, chegou na hora certa da live, hein? Lá, ó, acertamos o carcanhar dele. O carcanhar dele tava a 2 km de distância do Dalcin, né? Eu tô esquecendo de dar o agarrão, né? Meu pai. Ó lá. Agora pegamos na batata da perna. Fala, Pablo Souza. Obrigado por sua inscrição, Pablo Souza. Tamo junto. Seria legal se o Honda jogasse arroz. Ah, então, no Alpha 3 ele faz isso, né? No comecinho da luta, né? Ele joga arroz, né? Acho que é no Alpha 3 que eu me lembro. Aí, ó, agarrão. Nossa, ele tira bastante um agarrão simples desse, né? Tonchô! Acordei também. Dando-lhe. Ai! Vou perder. Vou não. Parece um... Ai, vou perder. Vou não. Ai, você tá louco. Ô, Fair Play, como é que é o truque de trocar as cores? Então, no... Quando você liga o jogo, né? Quando vai... Você escuta aquele barulhinho da logomarca da Capcom, né? Quando ela vai aparecer, você faz baixo R, cima L, Y, B, X e A. Y, B, X e A. Então, baixo R, cima L, Y, B, X e A. Aí você vai escutar um barulhinho, que daí habilita, né? Daí quando você seleciona os personagens com o botão Start, você sempre vai pegar na cor secundária daí, né? Ixi, agora eu vou sofrer, hein, galera? Será? Vixe. Será que dá pra ir na voadora? Danado pula, cara. Ah! Pegou! Boa! Fala, técnico PCs, clássico dos fliperamos, com certeza, cara, com certeza. Fala, Alan Araújo Peixoto, prefiro jogar Super Street Fighter 2 que os atuais, mas gosto mais do Mortal Kombat atual do que os antigos. Sério? Ah, cara, não, assim, pra falar bem a verdade, o sistema de luta do Mortal Kombat atual eu gosto bastante. O que eu não gostava, por exemplo, do Mortal 10, do 10? Do 11, eu acho que é meio que igual, não sei. É que eu não manjo muito de Mortal. Aliás, não manjo quase nada do Mortal Kombat.
era aquela violência absurda, assim, tipo, com detalhes, né? E resquícios de maldade, sabe? Cara, eu não curto aquilo, mas nem a pau, velho. Nem a pau. Prefiro, tipo assim... Ah, mas você fala assim, mas o Mortal 1, Mortal 2, Mortal 3 também era igualzinho violento. Cara, mas era pixel art. Era pixel art, né? Tipo, não era 3D, né? Era aquele negócio, tipo assim... Ah! Tem uma manchinha vermelha ali. Não, é o sangue dele. Beleza. Então, beleza. Agora, você pega o Mortal 10, cara. Você pega, sei lá, Kung Lao. Enfim, pega lá qualquer personagem, né? E dá os fatality, tipo, mostra em close. Sabe? A coisa bem prosa. Que nojo, velho. Que nojo. Eu não curto, cara. Eu não curto. Mas por exemplo, o 1, que saiu agora, né? Mortal 1, de novo, né? Ah, não. Vou ficar nesse baile aqui até quando, Vega? A gameplay tá muito boa, né, cara? A jogabilidade dele tá fantástica, cara. Eu tenho acompanhado bastante o canal do Speed lá. Tem os torneios da galera lá, né? Agora ferrou, pessoal. Ah, mas pelo menos eu consigo fugir de cuscuz aqui, né? Ah, que safado! Só que eu não consigo... Ah, não. Daí eu me ferro. Se eu atrasar, eu me ferro. Olha lá o Sérgio falando, mas a violência que é o louco no jogo, é por isso que eu não gosto. Eu não gosto de violência, né? Tipo, jogos violentos naquele formato que eu digo, né? Por exemplo, jogar Mortal Kombat 2, Mortal Kombat 2 é uma delícia. Né? Tipo assim, porque era aquela violência, tipo, pixel art, fantástico. E você não conseguia ver detalhes assim, né? Ele não pegou. Ai, filha da mãe. Ai, ferrou. Ah, te peguei, Vega. Vamos lá, troca de lado, troca de lado. Uhul. Ele vai vir de novo. Uah. Cara, não. Aí foi muito roubado, velho. Tipo, o boneco teleportou, galera. O boneco teleportou. Tava 2 metros de distância, ele agarrou, cara. Ah, não. Para com isso. Para com isso. Fala, K3, salve, Tolai, as camisas chegaram top demais. Valeu, cara! Que bom! Que bom, espero que tenha gostado. E muito obrigado por confiar no trabalho, cara. Valeu, K3, mandou um superchat de R$2. Valeu, cara, as camisetas chegaram. Muito bom. Galera, pra quem não sabe o que a gente tá falando, né? O canal aqui tem uma loja, né? Que eu faço estampas de camiseta. Dá pra fazer estampas personalizadas também, né? Essa aqui que eu tô usando, inclusive, foi eu que fiz. E, inclusive, tem na loja, né? Se você quiser uma camiseta do Street Fighter. Putz! Então é essa aqui, ó, né? Inclusive é do World War, né? Que a gente tá jogando aqui, né? Vou puxar mais pra cima aqui, ó. Tem o Ken. Tem o Select Player, né? Select Player. É bem maleável, né? Não é aquela estampa dura, né? Como a gente fazia antigamente com transfer, né? É uma estampa bem maleável. E boa, assim, cara. O algodão das camisetas são excelentes. Como chama a loja? Já vou colocar o link ali. Deixa eu fazer um... Deixa eu dar um pause aqui, ó. Deixa eu botar o link aqui rapidão pra quem quiser conhecer depois a loja. Abre aí numa outra aba aí, né? Então é loja.tolaigames.com.br. Eu vou spamar o link aqui no chat. Pra quem quiser, então, conhecer a loja depois, tá aí o link. Pra quem quiser conhecer, quem não conhece ainda a loja. Então já tem vários modelos lá, né? Muitas das estampas lá, inclusive, foram vocês, né? O pessoal que já comprou, né? Que sugeriu, ó, faz uma estampa assim e tal, que vai ficar massa. Daí eu vou lá e faço. Né? E deixo na loja lá, né? Aí outras pessoas podem adquirir também. Mas se você quiser uma estampa personalizada, que ainda não está na loja, é só entrar em contato. Lá você tem meu WhatsApp. Lá na loja mesmo, né? Na página. Aí você me manda mensagem e a gente vai estudando como é que você quer a estampa. Como que não pegou esse chute? Ai, pessoal. Rapaz do céu. A série Road Rash tá muito boa, falou Vitor Augusto. Então, tem que fazer agora mais um episódio lá do Road Rash Jailbreak, né? Pra gente ver como é que é o modo Paivou. Eu acho que vai ser muito engraçado, né? Jogar de polícia. Eu nunca joguei de polícia no Road Rash. Onde é que você vai, Vega? Volta aqui, cara. Que raiva, velho. Ah, não. Ele tira, cara. Ixi. Safado esse Vega, cara. Quase que eu peguei ele, hein?
Que raiva dele, cara. Olha, cara. Ah! Não pegou? Que raiva, cara. Será possível eu roscar nele de novo? Falari Soares. Beleza. Vamos tentar na voadora aqui, né? Faz cora na parede aí, palhaço. Mas ele fica parado no chão. Ele toma o golpe, mas fica no chão. Ah, agora tu já era, meu amigo. Oi. Não deixem de dar o like, hein? Valeu, Cebox. Cebox, lembrando a galera que não deixou o like na live. Tamo junto, Cebox. Fala, Lopan. Beleza, aí, Toloi. Ainda vou comprar a camisa. Ah, o Lopan pediu uma do Battletoads, né? Tá lá na loja, lá, o Lopan. Aquele dia não deu certo, né? Não, tranquilo, cara. Quando você quiser. Fala, Ciro. Jogava mais Street Fighter 2 nos arcades do... ou no SNES? Jogava mais no SNES. Na verdade, eu conheci o Street Fighter 2 primeiro no Super Nintendo e depois no fliperama. Vocês acreditam nisso? Né? Porque a versão do Super Nintendo é um port dos arcades, né? Mas eu conheci primeiro do Super Nintendo. Eu acho que muita gente, inclusive, aconteceu isso, cara. Olha que me pegou esse chute. Que você vomitou agora bonito. Quase que eu levei um Robocop agora, hein? Ai, isso doeu. Agora tu foi. Fala, decão do game. Perdi muitas fichas enfrentando o Vega. Cara, o Vega é um dos mais difíceis, né? Fala, Diegão, velho Escola Games. Cuscuz no like. Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Daí, de boa na lagoa? Toma. Ai! Ó, oh, chegou tontinha. Cara, você viu o tanto de life que arrancou, velho? Muito bom esse chute. Mas foi porque ele deu o Tiger Uppercut, né? Faz uma estampa da Street Fighter 6. Ah, Anderson. Anderson Chess Mestre. Não, vamos ficar só no retrô, cara. Street Fighter 6 não é retrô, velho. A loja é mais retrô, então... 600 likes, valeu galera, muito obrigado quem deixou o like, tamo junto. Meu Deus, já começou assim, é? Ó, que palhaçada, hein? Nossa, seu pulo. Ó, e o Honda não precisa defender agachado. Ó, dá pra defender de pé. Olha só que interessante. E o Zangief tem que defender abaixado, cara. Nossa senhora. Então eu pegar o esquema. Nossa, passou pro outro lado. Olha, Igor Paiva, o Honda desse tamanho consegue baixar com o Tiger. Baixar contra. Então, você vê? E o Dalsin, que parece que, sei lá, que é baixinho, mas não consegue. O Zangief até faz sentido. O Zangief é altão, pô. A não ser que o Dalsin seja bem alto também, né? A gente... ilusão de ótica aí. Cara, eu acho que vai ser difícil, hein, pessoal. Meu Deus. Olha que apelação, cara. Não pega. Não pega. E se a estampa fosse do Slipstream? Cara, talvez, porque o Slipstream é pixel art, né? Ó, Samir Ribeiro, obrigado pela sua inscrição. Já o Street 6 é 3D, né? O Street Fighter 6 é 3D, não tem como fazer, cara. Eu, pelo menos, não me vejo fazer, não consigo fazer. Caramba, velho. Ah, que você vomitou bonito agora, você viu? Ele dá aquela vomitadona, né? Toma um golpezão que sai aquele suco de laranja. Ai! Não, não, não!
Foi! Rapaz do céu! Se eu for no soco... Ó, cara, mas eu pulo... Se você pula, ele já quer dar o Cycle Crusher. É absurdo, né? Eu nem fiz nada pra você. Ah, mas ó, o socão dele tira. Ai, pegou. Opa! Opa! Ah! Que deu até dó dele agora. Ué, ficou parado! Ficou parado esperando. Fala, Renan Flores. Beleza, Bison Farofeiro. Ó, o Dalcinho mais alto de todos. Tá falando o Ari ali, ó. Fala, Esdras Ferreira 372. Obrigado pela sua inscrição. Galera, vou tomar uma água aqui agora, porque já faz tempo que eu tô falando aqui. É, o Paulo Roberto falou, eu vomitou Fanta. Oh, o Leandro Lopes falou assim, boa noite, Tolói, Street Fighter 2 fez muito dono de locadora de games da época ganhar dinheiro, hein? Pois foi lançado na época em que o game estava no auge, uma galera ganhava, gastava grana pra jogar em hora, né? É quando o Super Nintendo, né, e as locadoras estavam no auge, é verdade. Ali 92, né, 91, 92, muito bom, né? Tá aí o terceiro zeramento da noite, meu Deus, já são 10h30, galera, praticamente. Olha, nível 5 já dá final especial. Não sabia. A gente tá nível 5, né? É, nível 5 já dá final especial. Não sabia não. Mas sinto muito, vou ter que resetar aqui, pessoal. Desculpa aí. Depois eu deixo, né? Se não der tempo de zerar com todo mundo aqui, o último que a gente zerar eu deixo rolando aí, né? O recuperação, recuperação. Como é que fica o frete? Você bota teu CEP lá e ele calcula tudo certinho, o recuperação. Porque assim, ó, eu boto as estampas lá no e-commerce, né? Quando você faz o pedido, esse pedido vai direto pra fábrica. E a fábrica é que vai imprimir sua camiseta, vai botar no correio e mandar pra você, né? Nem passa por mim aqui, né? Não vem pra mim, né? Vai direto pra vocês daí, né? Ó, deixa eu só conferir aqui, vou voltar pro 5, tá, galera? Porque toda vez que a gente zera, ele sobe sozinho, né? Um nível. Vamos de novo no 5, por quê? Porque agora a gente vai com... A gente vai com... Com a Chun-Li. Vamos com a Chun-Li vermelhinha. Vamos lá, Chun-Li! Eu também não faço ideia se vai ser fácil ou difícil, galera. Ó. Oh. Ah! Me botou fogo. Já era. Eu acho que com a Chun-Li vai ser um pouco mais fácil, porque, nossa, a Chun-Li ela é tão versátil, né? Os saltos dela, os chutes dela são muito bons, né? Como é que era? Isso, ó. Isso aqui que eu queria lembrar. Esse chutinho aqui, ó. Que você sai quicando a cabeça, ó. Ai, filha da mãe. O Matt Race perguntou se você jogaria Dragon's Lair. Com certeza, cara. É um jogo, assim, que eu acho muito bonito, mas nunca joguei, cara. Nunca joguei. Mas jogaria, sim. Se duvidar, tá na minha lista aqui. Não foi você que sugeriu ele, inclusive? Ai, ai, ai. Ó, Rodrigo Brum, que clássico, tô lá aí. Belas lembranças desse jogo no fliperama e no Super Nintendo na adolescência. Nem fale, cara. Fala Enguia Ness, jogo bonito, hein? Esse é o jogo da minha vida, galera. Olha que malvadeza! Ai, ai, ai. Da Hadouken, Ryu! Ah, ele pensou, por que ele parou pra pensar ali? Mas não pode um negócio desse. Fala Moisés, ó Moisés aí, ó. Espaço Game Retro, jogava bastante com o Dalcin. Sério, cara? Eu tinha pavor de jogar com o Dalcin. Quando a galera fala assim, quero ver você me desafiar com o Dalcin. Eu falo, não, então deixa pra lá, deixa quieto. Sério, né? Não sabia nada do Dalcin, assim. Aí é roubalheira, hein? Ah, cara, isso de tirar o golpe da gente... É muito... Ai, não saiu, cara! Eu preciso ligar o turbo aqui. Nossa, a Chun-Li também é outra que eu quase nunca jogava, cara.
Fala, Corujão Gamer, jogarei Sparkster, né? Sim, adoro Sparkster. Já, né, já tem vídeo dele zerado aqui no canal, o Corujão. Muito bom o Sparkster, né? Jogo difícil. Mas eu jogava naquela época, né? Olha isso, cara. Tirou uma rasteira com o Shoryuken. Isso não existe. Pra lá. Cara, ele tá doidinho pra acertar um Shoryuken na minha rasteira, cara. Rapaz do céu, alguém segura esse Ryu aí, cara, que esse Ryu tá possuído. Não, o Espaço Gamer, né, o Moisés falou, não, ele é bom. Então, tem que saber as manhas, né? Foi o primeiro que a gente zerou aqui na live de hoje, né? Foi com ele, mas eu passei perrengue. A Chun-Li é outra que, pelo jeito, eu vou sofrer, porque eu não tenho as manhas dela. Toma, palhação. Cara, não dá tempo. Que pena que aqui a Chun-Li ainda não tinha magia, né? Não sei como eu matei. Ai, ai, ai. Liga o turbo. Acho que eu vou ligar o turbo aqui. Pra ligar o turbo nesse controle é muito fácil. Tem um botãozinho aqui, ó. Tipo, você aperta a tecla, né? Segura e aperta esse outro botão aqui, ó. Daí você diz que você quer que aquele botão tenha turbo, né? Bem prático, né? Aí é só apertar, ó. Tô só apertando, ó. Daí ele fica piscando aqui, inclusive. Isso, daí você apanha, Toy. Fica aí mostrando o teu controle aí, ó. Vamos, Chun-Li. Ah, o legal é que essa voadora dela derruba, né? Olha lá. Derruba o cara. Oi, C. Café já tá indo. Cadê o café? Boa noite. Vou sair da live até domingão. Próximo domingo não tem live, hein, galera? Não tem live. Próximo domingo é dia da Retrocon. Vou estar lá na Retrocon. Não teremos live. Até esqueci de avisar, mas eu vou avisar de qualquer maneira, né? Durante a semana aí na aba comunidade do canal. Nossa, agora não é fuzilão ele, hein? No domingo que vem não tem live. Ô, louco! Ah, é. Dá pra escorar na parede também, Rodrigo. Bem lembrado. Valeu, Paulo Roberto. Paulo Roberto também tá se retirando, pelo jeito. Valeu, obrigado pela presença, Paulo Roberto. Fala, Bond 007. Eu sempre achei o Super Street Fighter 2 o melhor e original de todos. Esse aí parece falsificado por causa dos personagens tudo mal modelado. Mas é que veio antes, né? É uma, como eu falei, evolução natural da coisa, né? Esse aqui veio bem antes da Super Street, né? Super Street veio, acho que uns 2 ou 3 anos depois, né? O New Challengers, né? Novos personagens e tal, né? Então é normal, né? Que as próximas versões sejam melhoradas, né? Tem um gráfico melhor e tal. Agora, não tem como tirar o brilho dessa versão aqui, cara. Ela que inaugurou, né? Ah, pegou. Pelo menos um chutinho, né? Dá Shoryuken, dá Shoryuken. Meu Deus do céu. Aí eu fiquei admirado, hein, Ken? Fiquei admirado disso que você fez, cara. Ferrou, pessoal, ferrou. Não, agora ele vai farofar, né? Farofou, já era. Fala, Rômulo. Beleza? Faz uma live lá do evento, cara, não vai ter como, velho. Não, eu vou lá mais pra curtir, né? Curtir e ver a galera e tal, né? Não tem como, cara. Talvez na BGS, se der certo de eu ir na BGS esse ano de novo, aí eu vou querer tentar abrir uma live lá. O problema é que, tipo, o sinal pode oscilar demais, né?
acho que pode oscilar demais a qualidade da imagem também, vai ficar uma porcaria. É, o Sérgio falando ali, a Chun-Li tem um Hadouken a partir do Street Fighter 2 Turbo, né? É, do Turbo. É o Kikoken. Eu tenho o Kikoken. Não é Hadouken, né? É o Kikoken. É, tomou uma. Fala, Fábio Rodrigues. Valeu, Fábio Rodrigues. Obrigado por sua inscrição. Nossa. É abusado. Ah, pessoal, eu tinha certeza que ia acertar o chute nele. Jogando filmes, não esqueça de responder minha pergunta, Rod Ash. Qual que era a pergunta, cara? Que tem muita mensagem aqui no chat, eu não consigo ver todas, cara. Infelizmente. Você vai mandando de novo aí, até uma hora eu vejo. Filha da mãe. Ao mesmo tempo que ele tem a mãozadona dele, a gente tem a pernadona da Chun-Li, né? Fala, Rubro Negro 87. Seja bem-vindo. Pula, pula, seu safado. Toma. Fica com esse brá, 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 brá. Será que dá pra tirar na pernoca dela? Deixa eu ver. Dá! Fala, Adriano Nascimento. Falta zerar com quem ainda? Falta o Blanca, falta o Guile, o Ken e o Ryu. E a Chun-Li, né? Falta quase todo mundo. Ô, louco! Tirando a mãozadinha. Ah, tu tá de maldade? Tem que ser bem no chão, assim, né? Rapaz. Ah, na hora certa. eu acho imbatível até hoje nessa versão dos golpes e o peso que eles parecem ter. Então, por isso que eu falo que a versão do Super Nintendo, dos ports, eu acho que é a melhor de todas, cara. Dos ports é a melhor. Dos ports do arcade, né? Ah, eu jogando filme, tinha perguntado se eu vou jogar o 3D, o Roger 3D. Vou também. Não sei se vai ser já agora na sequência. Porque eu acho que os dois são muito parecidos, assim, sabe? Fala, Fliperama. Obrigado pela sua inscrição. Meu Deus. É, eu digo, né? O Jailbreak e o 3D, né? Por serem meio parecidos, assim. Talvez eu vá lá pro Mega Drive, dar um passeio por lá primeiro. E daí a gente volta nas versões do Play 1, né? O Play 1 tá, e talvez até do Nintendo 64, né? A galera pediu também, ó. World Rash do 64, né? Me ferrei, pessoal. Me ferrei agora. Ah, deu tempo. O Lone falando, faz uma live jogando Mighty Morphin Power Rangers The Fighting Edition, zerando com todos. Mas o Fighting Edition só tem dois. Não. Porque dá pra zerar, né? São só o Megazord e o Tiger Zord, né? Tenho quase certeza disso. O Fighting Edition, é. Só tem dois personagens. É que jogando com os outros, só se for um contra o outro, né? De dois players, né? Aí você joga com os outros robôs, né? Mas no modo história, contra a máquina, são só os dois, né? Ui! Ah, eu chutei, pessoal. Não deu certo. Atrasou. Ô, Guile, pelo amor de Deus. Você viu que ele mandou a lentinha, né? E o pé do Guile, que um é maior que o outro. Aê! Eliminado! O que é?
Por que que a moda agora é palíndromo? O que está acontecendo? O que está acontecendo nesse chat? Da Pini Startinho, minha filha. Não pega? Ah, mas acertei. Eu sabia que ele ia vir com duas bolinhas ali, né? Então, só no modo história, modo torneio, você pode jogar com todos. Sério? Modo torneio? Tá que eu não tô lembrado disso, rapaz? Acho que, né, o Fighting Edition, a vida inteira eu joguei. Quer dizer, eu joguei muito pouco, né, aquele jogo, né, galera? Joguei na locadora lá, né, bem pouco, assim, nunca tive a fita nem nada, né? E nem lembro dessa outra opção aí, cara. Vamos, cara. Ô, Blanca. Ah, meu Deus do céu. Não funciona. Contra o Blanca não funciona. Ah, te peguei. Aê! Foi-se! Vamos lá, galera. Já jogou Fighting Masters? O Ron Krypton perguntando. Jogamos domingo passado, inclusive. O Fighting Masters do Mega Drive, né? Foi o último jogo que nós jogamos na live de domingo passado. É um jogo que eu tenho muita saudade porque eu me divertia muito, cara. Na casa de um colega, né? Que tinha Mega Drive, né? Eu nunca tive Mega Drive. Ih, rapaz. Aqui eu acho que eu vou sofrer, hein, pessoal. Como é que será que passa dele, hein? Olha na rasteira. Ah, ele tá indo bem, ó. Rapaz. Como é que ele dá um soco pra cima e me tira uma rasteira, cara? Então, talvez eu jogando filmes, né? Eu volte lá no Mega Drive, né? Que muita gente pediu. Ah, mas vai pular todos os do Mega, né? Não. Galera, como é que pode isso? Me ferrei. Feio agora. Oh, Match Race. Aqui tem discussão sobre tudo, de palíndromo até fissão nuclear. Cara, então depois me ensina, cara, que eu não manjo nada desse assunto. Eu digo fissão nuclear. Cara, socorro, galera. Como é que ganha dele? A Chun-Lis. Opa, pegou várias, hein? Se eu não me engano, é só ficar pulando reto, né? Igual o Zangief também, não é? Agora vai ter que fazer uma camisa do Street The Number of the Beast. Que é isso? É uma mistura de Street Fighter com Iron Maiden? Aê, bestiô. Só no sapatinho. É, então, pula perto e dá pernada, então. Fala, Logos Real, Boroga e Apelão. Você não viu nada, vai ver o Vega agora pra você ver. Já jogou contra os inscritos? Perguntando o Rubro Negro 87. Cara, contra os inscritos foi só numa live que a gente fez do Power Bomberman. Foi muito louco aquilo lá, cara. O Power Bomberman é uma... Enfim, é um Bomberman, né? Só que é não oficial, né? É feito pela comunidade. E dá pra você jogar até... Acho que tem até 10 pessoas. Era 10 pessoas, se não me engano. Já faz bastante tempo que a gente fez essa live aqui no canal. Foi muito legal, cara. Eu abri a sala, né? Eu era o host da partida. E daí, o bacana é que veio uns caras, assim, profissional em Bomberman, cara. Eu fiquei de cara, velho.
Ó, aqui a gente vai conseguir... Ô, louco! Achei que ele tinha tonteado. Aqui a gente vai poder usar a técnica. Olha aí, galera. Estamos refazendo a cena do... Da Chun-Li, né? Quando ela é atacada pelo Vega. Meu Deus, e deu certo. Lembra do desenho lá? A luta... Nossa, a luta mais marcante, eu acho, do desenho do Street Fighter era a luta da Chun-Li contra o Vega, hein? Nossa, a Chun-Li sofreu na mão desse cara, né? Ô, praga! Aí, beleza. Essa foi, né? Ó, esse esquema de pulando pra cima dele assim, quando ele escora na parede, assim, ó, é a mesma técnica que eu uso com o Ken no Ryu, né? Dá certo. Quase que não arranca uma unha dele agora, hein? Aí, ó, foi. Já era. É, no filme? Não, o Corujão falando, né? Eu tô falando da série, né? A série animada que passava no SBT, né? Ela tinha um nome, né? Não era só Street Fighter, tinha outro nome. Não tô lembrando agora. Eu tô perdendo as melhores conversas. Eu não consigo acompanhar o chat. Pera aí, volta o chat. Ai, ai, ai. O que vocês falaram ali que eu não vi? É muita mensagem, galera. Meu Deus. Sai daqui, Sagat. Sai, seu safado. Sério que deu tempo dele levantar, pessoal. Vai ficar nessa palhaçada, é? Já era. Já era, me ferrei bonito, cara. Ai, ai, ai. O que é que vocês estão falando que eu não tô pegando aí? Muita mensagem, daí tem que olhar pro jogo. E não dá tempo de ver tudo. Toma, palhaço. Rapaz, que invertida. Não pega a rasteira, galera. Olha. Isso foi sem precedentes, hein? Ai, deu double kill. Pelo menos, ele vai levantar. Ah, joga de tique, meu Deus do céu. O tio Xandão. Bom, palhaço. Valdezirre Machado, obrigado pela sua inscrição, seja bem-vinda. Fala, Marco Antônio Garcia, Street Fighter Victory. Isto mesmo! Street Fighter Victory. Passava no SBT, né? Muito bom, cara. Eu nunca vou esquecer, tipo, acho que levou até mais de um episódio. Quando o Hadouken foi... Oh. Quando o Ryu foi dar o primeiro Hadouken dele, né? Foi assim, sabe aquela cena dramática, assim, que se estende por mais de um episódio, assim, quase, cara? Eu não lembro se levou mais de um episódio, mas a lembrança é de que, assim, nossa, demorou um tempão, né? Que era, né, era o momento mais marcante, eu acho, da série, assim, né? O Ryu vai dar o primeiro Hadouken dele. Aí tinha a outra série, né, a americana. Aí, tipo, lá eles tratavam, né? Não, é uma coisa normal o Ryu da Hadouken, né? Ah, pessoal. Perdi por muito pouco. Da rasteira com soco forte é mais efetiva? É verdade. Tô esquecendo o soco forte da Chun-Li aqui, hein? Ela tem um socão, assim, bem colocado, assim, né? Esse socão ali é muito bom mesmo. Fala, Gustavo Schultz. Obrigado por sua inscrição. Seja bem-vindo.
Agora tu já era, cara. Ui! Agora ele vomitou bonito, hein? Errei! Apertei antes dele chegar no chão. Fala, Thanos Infinity. Cheguei e tava vendo 3K e nem vi a live, cara. Seja bem-vindo aí, o Igor 3K. Estamos discutindo o movimento pós-impressionista holandês com o movimento dadaísta. Então, fiquem à vontade, porque eu não quero participar mesmo, não. Ainda bem que eu não tô acompanhando. Ué, como é que pegou? Ainda bem que eu não tô acompanhando. Olha os caras, velho. Ai, vocês me impressionam. Droga! Ah, pessoal. Fala, Juan Ferraz. Beleza? Por que a versão japonesa, os nomes Bison e Balrog são invertidos? Era uma questão de... Na verdade, sim, a versão americana é que tá invertida, né? Por... Não digo direitos autorais, mas eles ficaram, tipo, com medo, né? Porque quem era o Bison era o boxeador, né? E o nome do Bison foi escolhido justamente por conta do Mike Tyson, né? Seria o Mike Bison, né? Mike Bison. Isso na versão japonesa, né? A versão japonesa é Mike Bison. Só que daí quando eles foram portar, né? Trazer a versão americana, né? Para os Estados Unidos, eles falaram, não, vai dar ruim. Vai dar ruim, a gente vai ser processado pelo Mike Tyson. Aí eles foram lá e inverteram, né? Então a versão americana é que tá errada, entre aspas, né? Aí, né, pra versão americana eles tiveram que trocar, né? Invertida aí. Dançou tudo, na verdade, né? Porque quem era o Balrog era o Vega. O Vega era o Bison. E o Bison era o Balrog. Entendeu? Confusão, né? Então, aqui o Bison não era o Bison na versão japonesa, né? É o Vega, né? Mas daí depois, passado o tempo... Eita! Aí eles padronizaram assim, não, então tudo vai ser o Bison, né, o Bison, não vai ser o Mike Tyson e sim o Vega, que vai ser o último chefe, né? Mas eu inclusive jogava, eu sempre joguei a versão japonesa, né? Então pra mim era muito normal, ah não, agora o último chefe é o Vega, né? Sempre foi Vega, ui! Demorou pra eu acostumar com que ele agora era o Bison. Não morreu! Que absurdo! Tá louco? Não tirou nada. Então, a versão americana que é invertida, né? É que primeiro saiu, o jogo saiu no Japão, né? Eu não sei quanto tempo depois daí que ele veio pro Ocidente, né? Aí eles tiveram que inverter, porque, ah não, vai dar treta. O Mike Tyson vai... Não vai gostar. Não sei se era só por conta do Mike Tyson ou se tinha alguma outra questão, tá, galera? Eu pouco me lembro disso. Ui! Aê! Achei que tinha besteado! Um tonchou! Eita, vou vingar meu pai, você vai ver, Bison! Cara, não agarra o homem! Ferrou, pessoal. Não, só escutei ele gritando, então... Ah, deu double. Não é possível, cara. Nessa live eu acho que já rolou uns 3 double, né? Uns 3 double kill. Ah, pilantragem. Ai, cara, o chute dele tira muito. Nossa, sumiu da tela. Ele atingiu o máximo de altura que eu já... Ah, velho. Ele atingiu o máximo de altura que eu já vi desse pulo dele. Nunca vi ele pular tão alto. Qual o seu jogo favorito? O meu? É Street Fighter, cara. Eu acho que é Street Fighter. Olha, e raras vezes a gente ouvia o Round 4, né? Era bem raro de acontecer, né? Cara... Vamos, Chun-Li. Dá nele, Chun-Li. Então, mas... Eita! Venha, palhaço. Ai, veio com duas lentas.
Não! Agora tu morreu. Ah! Cacildes, rapaz! É, então, o Logos Leo falando aí, ó, ó. Nos fliperamos daqui, eu vi primeiro o Bison como Vega, exatamente. Depois chegaram os cartuchos, ele como Bison, é isso mesmo. Eu adorava a música do final da Chun-Li. Música bonitinha, né? Ai, meu Deus. Ó, o Kingzilla era um console muito famoso, o Vega Driver, que história é essa? Ai, ai, ai. Nossa senhora, galera, já quase 11 horas. Não vai dar tempo de zerar todo mundo, não vai. Ainda tem o Guile ainda. Posso, tipo assim, bom, sei lá. Vamos ver, vamos tocando aqui, né? Mais uma vez, vou ter que... Ah, não, achei que já vinha o final especial aí. Fala, Barreto Games, beleza? Faltam algumas lutas ainda. Chat filosófico? Então vocês estão gostando do chat aí, cara. Porque é assim mesmo. Quando o chat está inspirado... É muito bom, né? Galera, mais uma vez, vou ter que resetar aqui, né? Senão a gente não avança. Bisonaro, que história é essa? O chofer de limusine, falou o Walter. Só conferir aqui mais uma vez. Então, a gente ainda tem mais um nível 5, né? Não, já vamos pro nível 6, né? É, nível 6 agora, tá certo. Vamos pro nível 6. Que é com... Então, tem o Blanca e o Guile, né? Vou tentar com o Blanca, galera. Vamos ver. Fala, Jefferson Santos já zerou com o Zangal? Deve ser o Zangief, você tá falando? Zangal. O Zangief já. Cara, esse golpe tira um life, essas duas garradas dele, mas quando acerta as duas, claro, né? Peraí que eu tenho que me acostumar a jogar com o Blanca de novo. Esse socão dele também é muito bom, pega longe pra caramba, velho, ó. Ó. Já era. Fala, Gabriel. Não tem como mudar a velocidade? Nessa versão aqui, não. Street Fighter 2 é assim mesmo, né? Nessa única velocidade. Daí saiu o Turbo, alguns anos depois. Pulou, errei. Aí no Turbo... Você escolhe as estrelinhas, né? Quantas estrelinhas você quer e tal, né? Nossa, galera, tô concluindo que eu não sei jogar de Blanca também, não. Blanca é um perito em pular, né? Meu Deus! Meu Deus, até me acostumar. O Blanca é o caipora do Castelo Rá-Tim-Bum? Que história é essa, cara? Olha, cara! Agora me ferrei. Pronto. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Tem um choque também, é verdade. Deixa eu até trocar aqui o turbo. Colocar o turbo no outro botão aqui. A gente usar mais o choque, né? Só que o choque dele eu acho bem pouco efetivo, assim, sabe? Bem... Não serve pra muita coisa. Eu acho, né? É que eu não sei usar o choque, eu acho. Mas as voadoras do Blanca, cara, ó. Tem pra ninguém, velho. O Blanca foi inspirado numa mina do meu bairro, falou o Sérgio. Que história é essa, cara? Fala, Hayashi. Beleza, boa noite. O Blanca não era tão bom nessa versão? Será? Oi, safado. Ó, mas ele pula por cima da mãozada do E-Honda, né? Ah, será que tira? Pera aí, vamos ver se tira. O choque não tira o cuscuz. Já tá aí, tá comprovado, tá registrado.
Ai, ai, ai. Agora tu vai. Ai, que droga. Ei, ei, oi, oi. Não. Nossa senhora, não sei como é que eu ganhei essa partida. O choquinho do Blanco é bom pra carregar celular, falou o Renan. Vou tentar usar mais o choque aqui. Vamos dar o like aí, falou Lives Juris. Vamos lá, contra o Macumba. Ué! Essa cabeçada dupla dele aqui também é muito boa pra tontear o cara. Serve nada. Serve pra nada. Esquece que eu falei, galera. Serve pra nada essa cabeçada dele. Meu pai. Ah, pessoal, que vacilo. Perder pro Dalsim. Quem que perde pro Dalsim, cara? Sério? Quem que perde pro Dalsim? Ah, louco. Ué, eu fiquei esperando ele dar rasteira. Dalsim tá engraçadão, né? Uia. Ué. Não deu nenhuma mordidinha. Meu Deus, pessoal, vou perder pro Dalsim. Ah! Ai, ai, ai. Ó, galera, manja do Blanca, da história do Blanca. Aí sim. Agora sim, ó. Ele deu a rasteira. De costume, né? Toma, palhaço. Se mexe daí. Oh! Eu ia falar como é que você vai sair daí agora, hein? Hã? O cara me deu um Yoga Fire. Ui, palhaço, vou perder, vou perder. Tô até vendo. Fala, Patrick. Patrick Gomes. Não usa muito choque, cuidado com a conta de luz. Boa. Ai, ai, ai. O Alan falando, Toys, zerando tudo, joga Street Fighter rodoviária pra fechar a noite. Meu pai, mas seria bom, né, cara? Mas vai, nossa, vai ficar muito tarde, cara. Vai ficar muito tarde. Já não sei se vai dar tempo de zerar com todos aqui. Pô, me deu um Alec Fumo. Ô, louco. Putz, pior que tirou life pra caramba, né? Quando alguém te acerta, interrompe a bolinha, né, do Blanca, um golpe, cara, tira muito life. Ai, que burro! Adam Castiel, obrigado por sua inscrição, seja bem-vindo aí. Que burro, era pra ter agarrado ali, mas não tem. Alec Fumo, eu levei foi um Alec Fumo ali. Olha lá o tanto de life que tira, tá vendo? Ai, ferrou. Ah, pessoal, esse cara tá muito treinado. Ai, ai, ai. Ó, o Anderson Games falou que acabou de zerar o Congo Skipper do Super Nintendo. Muito bom, né? Eu adoro aquele jogo. Aqui no canal, acho que eu já zerei duas vezes. Um vídeo gravado, depois numa live, tempos depois. Adoro o Congo Skipper. Jogar na casa de um colega. Eu nunca tive o cartucho. Não lembro se na locadora tinha. Eu sei que um colega tinha. Eu sempre jogava na casa dele. Uhul! Ah! Agora ele não aguentou, hein? Não, mas a gente vai levar esse guile, vai ser agora. Fala, Marcelo C.V. Silva. Joga Road Redemption da Steam. É tipo um Road Rash? Road Redemption? Ah, acho que eu tô ligado. Alguém já me falou desse jogo.
Tipo, tem todo aquele esquema de dar pancada nos caras, né? Derrubar os outros competidores, né? Acho que eu tô ligado. Ah, ele era pra dar o socão, pessoal. Esse socão aqui. Mas não mordeu nem uma vez. Nem valeu o esforço. Errou. Ah, pessoal, olha isso. Para com isso. Vamos na bicuda. Acho que a bicuda é melhor, né? Meu Deus. Começando a pegar ódio. Ah! Foi tudo meu life. Ah! Droga, cara! Que barbaridade. Já jogou Final Fight em live? Perguntou o Rubro Negro. Sabe que eu não lembro? Em live. Talvez dos arcades. Não, já sim. Dos arcades e do Super Nintendo também. Tem uma live que a gente zerou os três Final Fights do Super Nintendo, né? Numa única live. Um, dois e três. Galera, cheguei à conclusão de que eu não sei ganhar do Guile, não. Tá louco? Rapaz, é que ele é muito, tipo, na defensiva, né? Daí você vai pra cima. Mas como é que ele acerta? Caramba, velho. Eu sei que ir pra cima dele é meio sentença de morte, né? Só tô testando aqui. Rapaz, vamos de novo. Vamos ficar até umas 3 da manhã. Tá louco. Olha o Gabriel falando. Joga o Fighter's History Mizoguchi. History. Tá anotado aqui já. Não sei se foi você que falou, mas já anotei. Não sabia que existia aquele jogo. Tipo, é mais uma versão do Fighter's History, né? Eu só conheci o Fighter History de luta. E depois aquele que... O Open Board, né, que eu trouxe pro canal. Meu Deus! Ah, galera, isso é muito roubado. Esqueci de pular. Pulei atrasado. Fala, Otávio Costa! Obrigado pela sua inscrição, Otávio. Ah, galera, tô frito aqui, não vou passar do Guile, cara. Caí no Alec Fumo. Como é que o soco dele consegue tirar a minha voadora? Olha isso! Vai dar trabalho. Vai dar trabalho. Eu achando que com o Blank ia ser um pouco mais fácil do que até que com a Chun-Li, sabe? Mais fácil que a Chun-Li. Brabo já. Olha. Não, mas daí eu vacilei mesmo. Olha aí, ó. Ai, deixa eu ver a Fair Play. Você mandou a dica, cadê a dica? Deixa eu ver. Muita mensagem. Pula pra trás, perto dele, dá o facão em falso, você bate na voador. Pula pra trás, a partir do perto assim? Ah, boa. Tipo, dar uma enganada nele? É nem sempre, né? Ele dá o facão, né? Aí, ó. Mas agora funcionou. Valeu pela dica aí, ó. Ó. Peladão, hein? Pior coisa, hein?
Ai, valeu, Fair Play. Tá dando certo. Ai, ai, ai. É, o Jefferson falou, a magia dele tira muita, muita vida, principalmente se acerta a bolinha do Blanca, né? Se acertar a bolinha, rapaz, aí eu tô frito. Não, Tola, por que você pulou, seu burro? Não! Não pegou, pessoal. Anik Boom! Anik Boom! Anik Boom! Para com isso! Agora não tem que ganhar dele, hein? Não é possível. Só na enganação. Ai! Você vê, um... Ele faz uma vez o soco e outra vez o facão, né? Ah, pessoal, aqui eu vacilei. Aqui eu vacilei demais. Será que já tô cansando? Cansando de jogar o jogo. É, então, pula, pula com chute... Chute fraco, desarma o facão? Falou o Rodrigo ali, ó. Será? Chute fraco assim? Cara, que miserável. Não pegou. Nossa, pior... Eu fiz tudo errado no final aqui, cara. O pior é que eu dei a bolinha ali achando que ia pegar e ele tacou um Alec Fu, cara. E foi muito life, velho. Eu acho que eu sou o pior jogador de Blanca que vocês já conheceram. Agora tu... Agora tu vacilou, hein, Guilherme? Não, pessoal! Por que que ele fez isso? Por que que o Toy fez isso? Ai, um round, pelo menos. Não, não, vou continuar, vou Fair Play. Vou voltar pra estratégia. Pula, chute médio, falou. Chute médio? Ó, você vê que um pulo que eu dou, né, ele dá o soco, né? E no outro ele dá o facão. Ô, Cacildo, eu já tinha dado o golpe, seu palhaço. Ué, dá o facão, palhaço. Nossa! E não faz mais o facão. Ah! Isso aí, me dá tela, me dá um pouquinho de tela. Não, como é que eu errei essa, galera? Ah, não é possível. Não é possível, cara. Pelas barbas do profeta, pessoal. Não tinha mais como perder, cara. Como é que eu consegui? Né? Aff. Não. Registra aí, galera. Registra aí que foi a coisa mais ridícula que eu já fiz. Jogando em live aqui foi perder desse jeito. Não, não, não. Cara, eu já tinha dado o golpe, maluco. Tu tá fora de si. Ah, não é possível. Pessoal do céu. Essa eu não esperava, cara. Ainda mais com o Blanca, que normalmente o Blanca não. Tipo assim, você vai debulhando os caras, né? Ah, pai do céu. Que sofrimento. À toa, tipo... À toa que eu digo, né? Porque não tô conseguindo evoluir aqui, né? Não pega. Aê, então chama ele. Dá o facão, miserável. Ah, e um round.
Joga o Hulk de Super Nintendo. Falou, Thanos. Nossa, tá apanhando, Ailton. Me ajuda, Ailton. Não! Pior besteira que eu fiz. Pelo amor de Deus, pessoal. Ah, pessoal. É meu karma. Virou meu karma esse cara. Não é possível. Cara, quantas batalhas já foram aqui? Que horror, pessoal. Sério, eu nunca pensei que ele ia enroscar no 11. Eu não alcanço o pé. Pé do Blanco não alcanço. Ah, cara, olha isso. Socorro! Olha que fumo! Pior que ele se... não quer mais saber de dar facão. Rapaz, olha isso. Tá vendo a gameplay do Super Mario 64. Não desiste nunca, Metroid. Não, vou desistir não. Temos tempo ainda. Não muito. Vem, palhaço. Ah, acertei. Consegui acertar uma bolinha, não acredito. Dá facão! Tá guardando pro melhor momento, né? Não! Ai, galera, que sufoco. Para com isso. O Walter falando pra ele morder é só pra chegar perto e apertar o soco forte, né? Mas não adianta muito, contra a máquina se, né, se desvencilha muito fácil, né? Da mordida, né? Será que pega o choque do lado de cá? Não pega, tem que dar a volta. Para! Esse golpe que eu achei que era mais forte é nada, ó. Agora sim, vamos no choque até o final. Rapaz do céu! Que sofrimento, galera. Fala sério. O Guile mostrando que deveria ser o último chefe. Também acho. Fala, Underground Games. Joga o Street Fighter The Movie. Cara, eu achei aquele Street Fighter tão horrível, cara. Tão feio, mas tão feio. Pior que xingar a mãe, assim. Ai. Que isso, Zangief? Faz isso não. Toma um chutinho e fica quieto, rapaz. Pronto. Aí serve o choque aonde, Vitor? No Zangief? Nossa senhora. É muita bicuda, né? Olha. Nossa senhora. Eu vi um amém. Aleluia, falou Cebox. Graças a Deus. Fala, Romenig, José Lima joga Donald Duck. Vou jogar. Falou, eu odeio o negócio. O Street Fighter The Movie, cara, não deveria existir, cara. Ela foi um erro. Ai! Da Hadouken, Ryu!
Palhaço. Ó, agora vai, né? Tipo, meio que flui naturalmente, né? Porque... né, contra os demais é que você vai na voadora, rasteira e tal, eles aceitam bem, né? Que isso, Ryu? Acabei de falar que você aceita bem, pô. Não! Eu dei chute abaixado? Não pegou. Ah! Foi sem querer, mas deu certo. Vamos lá, agora tá evoluindo um pouquinho. Nunca fizeram um filme decente de Street Fighter, só lixo, falou o Leonardo. Round one, fight. Vamos lá, Chun-Li. Só na cabeçada. Ô, oh, tadinha. Aí fica fácil, né? Ô, louco, tirou. Mas a bolinha com ela acerta, né? Quase que sempre, né? É o Rodrigo falando, ó, o filme já ficou ruim, ainda fizeram o jogo baseado no filme, aí piorou tudo, né? Cara, olha o tanto que arranca, galera, quando ela interrompe a bolinha. Não pegou. Nossa, tô frito. Não, não saiu. Errou. Tô frito. Tô nada. Ah, pena que o choque não caminha aqui, né? O choque não dá pra caminhar igual na Street Fighter de rodoviária, né? Você faz o choque com o Blanca, você vai empurrando, né? Aí você chega na parede e imprensa o cara na parede e toma trocentos choques. Ai, ai, ai. O vídeo tá em 4K? Não, não tá em 4K não, pô. Tá em Full HD só. Nem tenho internet pra transmitir em 4K, eu acho. Não, internet eu acho que eu tenho, mas não tem placa de vídeo que suporte. Minha placa de vídeo é bem velha. Nu! Agora ferrou. Ah! Cara, que raiva, cara. Ele ficou esperando só o momento certo, cara. O Yuto falou, traz jogos de Game Boy Color. Cara, não conheço nenhum jogo de Game Boy Color. Quer dizer, talvez conheça. Tá no subconsciente, assim, né? Não, não pode dar bolinha contra ele. Não faça isso, Tolkien. Meu Deus, galera. Como que ele conseguiu fazer isso? Pai do céu, tô indignado. Eu achei que jogar com o Blanca ia ser mais fácil que jogar com a Chun-Li. Valeu, Luiz. Luiz já maratonou o canal. É, já estamos chegando aos 400 vídeos já aqui no canal, né? Se eu não me engano. Cara, ele tira tudo, velho. Vai passear, safado. Ô, Nelson Santos. Ué, foi comer e não zerou? Como? Com o Blanca? A gente vai zerar. Estamos zerando com todos, né? A gente já zerou 5 vezes já, né? Não, não. 4 vezes. 5. Objetivo é zerar 8 vezes, né? Pronto. Ó, o chute fraco tira, Leonardo. Aí, ó. O que que eu não entendi, Gabriel? Pior que às vezes eu pego as mensagens de vocês pela metade, né? Daí eu não entendo mesmo. Às vezes vocês querem dizer alguma coisa e daí eu já... Aí eu pego só a metade, né?
Meta de 800 likes alcançada. Valeu, galera. Obrigado quem deixou o like na live. Tamo junto. É, o Ron Krypton 16 tinha falado. Joguei um tempo atrás Street Fighter todo modificado em que o Blanca solta Alex Fu. É, então, exatamente. Esse é o tal do Street Fighter de rodoviária, né? Vem. Ó, agora fica de boa, né? Ui! Decisão errada. Agora o Vega não vai ser páreo pra gente, hein? Nossa! Não pode falar isso pra ele ouvir, né? Ele não pode ouvir. Aí, ó. Ah, não. Estão 777 likes. Valeu, galera. É isso aí, hein? Vamos chegar aos 800 likes, então, hein? Fala, Renato Pereira. Boa noite. Sempre acompanho seu canal. Me lembro que jogava nos fliperamas da vida e gostava. Gastava muito dinheiro. Dinheiro do pão. Troco do pão. Eu também, cara. Nossa, joguei muito. Nos fliperamas lá da minha cidade. Tem algum golpe melhor pra dar no safado quando ele levanta tonto? Ó, não vai pegar, né? Ó! Galera, não dá pra confiar no choque. Não! Não, não, não! Inacreditável o que ele fez, cara! Inacreditável! Queima o Cosmo! Cara, o Vega foi muito valente agora, tá louco? Não pegou? Agora tu já era, meu amigo. Pronto. Já jogou Killer Instinct? Perguntou o Ron Krypton 16. Sim, senhor. Tá aí no canal já. Depois dá uma procurada aí. Killer Instinct, muito bom, né? Eu não, nunca aprendi a jogar ele assim, sabe? De ficar expert, né? E também jogava com poucos personagens. Você jogava com Fulgor. O que mais? O Jagal. E o Thunder, normalmente. E o Combo, de vez em... Não, o Combo eu jogava bem pouco. Você não sabia jogar com o Combo. Aí ferrou. Hyder. Vocês também falavam que ele falava Hyder. Hyder. Sabe aquele chinelo Hyder? É vendedor da Hyder. Hyder. Que chinelo você usa Hyder? Olha, só faltava dar o Robocop aqui em mim agora. Aí eu me ferro, né? Faz muita falta a Camille nesse jogo. Gosto muito de jogar com ela. É, não. A Camille só apareceu no Super Street, né? Bem depois. Chun-Li, a Camille nem pensava em existir ainda. Ui! Vocês viram aquilo, galera? Olha quanto que tirou, cara! Ah, que absurdo! Que foi aquilo, galera? Eu dei uma bolinha e o Tiger pegou! Foi mais da metade da barra! Que absurdo! Ah, não! Vou reclamar no sindicato lá. Vou reclamar no sindicato. Fala, Gabriel Campos, beleza? Já jogou o Super Goals and Goals? Perguntou o JJ Oliveira. Cara, nunca joguei, acredita, velho? Eu joguei um pouquinho naquela época do Ghosts and Goblins. Ghosts and... Eu não lembro se é Ghosts and Goblins. Que é a versão do arcade, né? E que é um papa-ficha do caramba, assim, né? Eu nunca aprendi a jogar bem aquele jogo. Ui, ferrou. Agora tirei bastante life teu também, palhaço. Não, tô assim o asno, seu asno. Não, aqui eu fiz errado. Aqui eu fiz errado. Nunca tive rádio, só panga. Mas vocês estão ligados, né? Rider, Rider. Concorrente ali da Havaiana e tal. É Tiger Robocop, pronto, ponto final, falou o Renan. Não, concordo. Concordo. No, olha lá, galera, olha lá. Chegou a ficar piscando a live.
Cara, sabemos a combinação que não dá certo. A bolinha do Blanca e o Tiger Robocop. Cara do céu, é um golpe só. Vai tudo life do cidadão. Nunca mais que eu dou bolinha no Sagat. De jeito nenhum. Rapaz do céu. Fala, Steve Marks, beleza. Fala no seu espelho, qual é o pior? Como é que é? Pior Street Fighter, o filme ou o jogo Street Fighter The Movie? Então, você fala o filme em si, né? Ah, não, acho que o filme até que tem barato, assim, e tal, né? Tem toda a trama e tudo mais, né? Ah, cara, mas não precisava fazer o jogo em cima do filme, cara. Meu Deus, galera. Palhaço. Ai, que raiva. Que raiva, cara. A Blue Mary? Não, a Blue Mary é da SNK, pô. O que vocês estão falando? Nossa, já tô em outra aí já. Vamos, Sagat, coopera, pelo amor de Deus. Não dá Raider embaixo, cara. Nossa, ele me enganou, galera. Você viu que ele fintou? Ele fintou bonito ali, hein? Não pegou? Como que não pegou? Ah! Fala, Léo. Boa noite, beleza? Fala, Nicolas Minora. A bolinha do Blanca só serve em combo. É, então, nessa versão aqui você tem que combinar, né? Tô ligado, tô ligado. Eu que não manjo. Quase nunca jogava com o Blanca, cara. Vamos lá, vamos ver se a gente leva o Bison de primeira. Vai ficar defendendo, palhaço. Que isso? Olha isso. Não pega, pessoal. O golpe não pega. Agora tá. Ah, agora liberou a defesa, né? Melhor não. Melhor não. Ai, pessoal, pulei pra frente. Não é pra pular pra frente. O Renan falou: tem Riders on the Storm, que é os chinelos na chuva. Ai, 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 é pra acabar, mano. Ó, dá pra defender de pé também, né? O Blank. Não precisa defender abaixado. Não! Pilantragem, vocês não acham? O cara passa do outro lado pra agarrar, velho. Olha isso. Socorro! E assim nós vamos, vai acabar o tempo. Não! Ele fintou bonito ali agora. Vai, só precisava de mais um golpe. Mais um. Aí, ganhamos! Dá bolinha, falou o Juninho Chaifu. É, mas daí ele dá um soco, vai metade da minha barra de life. Galera, já são 20 lutas. Meu Deus, cara! Olha que absurdo! Minha vez, palhaço! Ah! Joga também os Simpsons dos arcades. Vou jogar, Thanos. Esse tá na lista aí. A gente jogou já em live aí, né? Umas lives de arcades aí no canal, né? Mas não fiz até hoje um vídeo só dele, né? Galera,
Já são 11h30. Vamos fazer o seguinte. Teria que zerar com mais 3 ainda. Meu pai amado. Acho que só vai dar tempo pra mais uma, hein? Só mais uma. Quem que vocês querem? Ó, quem que falta zerar ainda, né? Falta o Ken, o Ryu e o Guile. Barreto Games pergunta se vai trazer o Resident Evil. Quem sabe, cara? Quem sabe? Eu não tenho, assim, nem um pouco de saudade desse jogo, né? Eu joguei quase nada, né? Mas quem sabe, né? O Renato Pereira falou, me lembro que de uma vez que a SEGA fez o jogo do Street Fighter que as músicas eram todas ruins e, se não me engano, era pra Mega Drive. É, depois a Champion Edition acho que corrigiu tudo isso, né? Vamos lá, tem bastante gente falando do Guile. Guile. Guile no Hardest, cara, acho que não vou conseguir, cara. Se fosse o Ken ou o Ryu, acho que no Hardest eu consigo. Não pode ser o Ken no Hardest? O Guile, acho que no 7 eu nunca consegui, cara. Nunca consegui. Olha, o Riozito aparecendo. Fala, Fabrício Souza. O pessoal tá dividido, cara. A maioria quer Guile. Vai com a Chun-Li de novo, Luiz? Já zeramos com a Chun-Li já. Vou ter que fazer uma enquete aqui, pessoal. Pera aí. Vou fazer uma enquete aqui. 5 minutos. Ó, mandei a enquete aqui. Já vai aparecer pra vocês aí. Vai com a Barbie. Ó, o Thanos pediu Ryu. Underground Games pediu o Guile. Ó, fiz a enquete aí, galera. Quem puder votar aí, tá aí no chat a enquetezinha. Vamos lá, 2 minutinhos. Cheguei agora no final, só pra deixar o like. Fala, Moku. Não, mas a gente tá zerando com todos aqui, Moku. Na verdade, a gente já zerou, então, 6 vezes, né? Não, 5 vezes. Faltam 3 ainda. Só que não vai dar tempo. O Akuma, o Sérgio falando o Akuma. Esse jogo nem... O Akuma nem existia ainda, nem pensava em nascer ainda. Ih, galera, tudo que é Guile, ó. Guile 68%. 80 votos já. Valendo Miguel. Mas com o Guile vai ter que ser nesse mesmo nível que eu tava jogando agora, hein? Valeu, Léo. Obrigado pelo like. Boa noite, Wendels Matos. Wendels Matos. Olha lá, o Guile ganhou, hein? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. É, não tem mais como recuperar. Vai ter que ser Guile, hein, galera? Já vou reiniciar aqui. Obrigado, pessoal, que votou na enquete. 70% Guile. Meu pai, 72%. Valeu, já encerrei aqui a enquete. Vamos de Guile. Só que vai ter que ser no level atual, que é, tipo, aliás, vou ter que voltar, né? Voltar pro... Era o 6? Não, tá certo, era o 6, né? Se bem que não vai dar muita diferença, né? 6 e 7 vai ser pedreira igual. Ó, vão me dando as dicas aí, hein? Eu não sou nada bom com o Guile também. Vamos ver se o meu controle vai colaborar, né? Meu Deus do céu. Pegou? Ih! Toma, palhaça. No começo é tudo muito lindo, né? Não saiu o Alex Fu. Ah, pessoal. Olha isso. Apanhando de besteira aqui. Valeu, galera, que tá deixando o like na live. Obrigado. Tamo junto, hein? Não esqueça de deixar o like. Falou C-Box Vingadores. Valeu, pessoal. Lá vem ela. Ah, como é que pode, cara? Ela pisou na minha perna. Agora que eu queria que ela pulasse, ela não pulou. Uhul.
Vamos, fia. Esse chute do Gilly, né? Que ele tem uma perna maior que a outra. Não, é brincadeira, né? Que ele gira com a direita primeiro, depois com a esquerda, né? A gente sempre falava, não, ele tem a perna uma maior que a outra, né? Porque a primeira é curta e a segunda vai mais longe, né? Bom mesmo é o Dan, falou o Pedro Luciano aí, ó. O Dan também não tá no jogo. Ai, ai, ai. Galera, mas eu vou sofrer pra caramba aqui. Não sei se vai dar tempo, hein? Se eu enroscar muito, pessoal, a gente vai ter que finalizar a live, hein? Mesmo sem zerar, hein? Eu não posso passar... Hoje eu não posso passar da meia-noite, hein? Mas é um pula. Pula. Aê, ó. Perfeito, não acredito. Renato Pereira, eu tô jogando aqui, ó, no controle, no 8-bit Duo aqui, o SN30. Adoro esse controle aqui. É um controle USB, né? Eu tô jogando aqui no via emulador, no meu PCzão aqui, né? Meu computadorzão. Quando eu digo computadorzão, não quer dizer que ele é top, não. Quer dizer que ele é grande de velho. Ai, ai, ai. Meu Deus. Galera, olha isso. Já era. Já era. Fala de mundo Moreira, Alec Pum. Bacão com chute fraco. O chute médio dá mais dano. Ah, você tá mentindo, Fairplay. Eu tô aprendendo cada coisa com você aí, cara, que tá louco, hein? Ó! Oh! Opa! Ai, foi! A Leather Tint. Joga pipi no canal errado? Ué? Quero ver o Gilly versus Blanca. Já foi. Round one. Fight. Hoje não teve sorteio duvidoso. Hoje é sorteio legal. Hoje foi na enquete. Enquete bonitinha. Pô, você conseguiu pular o Alex Full, cara. Alex Boom. Alex Boom. Acho que se for no socão assim também ele aceita, né? Ih, rapaz, tá chegando muito perto, hein? Alex Boom. Pega! Alex Boom. Alex Boom. Levamos ele. Jogando um PC de 30 mil, nada. Cara, esse meu PC aqui, eu tava tentando lembrar, né? Quando foi que eu comprei? Tipo assim, na verdade que eu monto, né? Eu sempre compro o gabinete à parte, daí compro a placa-mãe à parte, né? Vou montando, né? Mas a última vez que eu realmente mexi nele, que tipo assim, eu comprei processador, memória, né? E placa-mãe, isso foi 2015, cara. Essa máquina já tá com 8 anos. Tá aguentando muito. Tá aguentando bem pra caramba. Olha lá, o Nicolas falou assim, ó. Dá voadora com chute médio, que é melhor que com chute forte. É que o chute forte dele é muito reto, assim, né? Às vezes não pega, né, cara? Ô, louco, valeu, Wagner Fernando. Manda um pix pra gente aí. Final de domingo tá bom demais com essa live. Saboreando uma pizza, uma bela pizza. Aí sim, cara. Eu já comi a minha hoje aqui também. Foi a janta de hoje, foi pizza aqui em casa também. Tá louco. Aí sim. Agora eu vou sofrer na mão do Ryu aqui, hein? Essa voadora aqui? Pode ser. Mas não reta, né? Reta. Aí não pega. Ó! Oh! Vocês viram câmera lenta? Tamo indo bem por enquanto, hein? Tamo indo bem. Não é a força, é onde você acerta o inimigo e dá mais dano? Alec Boom. Senta no Alec Furrio. Alec Boom. Ó, isso que é massa, né? Você dá o primeiro chute, né? Ele defende e fala, não, não vai pegar, né? Não vai pegar. E daí o segundo chute é mais longo, né? Da rasteira, né?
para com isso, rapaz. Não, não saiu. Ah, pessoal. Ignorante mesmo. Aí, ó. Pronto. Era só isso. Falou, é apelão. Falou, Ramone. Ah, tem que apelar, cara. Fala, Davi Rael. Beleza, cara? Quanto tempo? Um salve aqui do Museu do Videogame Itinerante. Galera, vocês conhecem o Museu do Videogame Itinerante? Aí o David Rael aí me concedeu a entrevista ali. Quem não viu o vídeo, depois deu uma procurada aqui no canal. Fala aí, Davi. Davi, eu sempre falo, né? Eu confundia Davi. Não, é David. David Rael. Muito massa, cara. Prazer em te ter por aqui. E daí, onde é que você tá hoje, meu amigo? Onde é que você tá? Onde que o museu se encontra hoje? Museu do Videogame Itinerante, galera. Pra quem não sabe, né? É um museu, enfim, sem fins lucrativos que percorre aí o Brasil todo levando raridades da história dos consoles, dos videogames, né? Desde lá dos 1960, 1950. Lá nos primórdios, os primeiros consoles... Então percorre o Brasil todo aí. Ó, atualmente tá em Campinas, São Paulo aí, ó. Falou o David ali, né? Estamos em Campinas, aí sim, né? Então eu visitei o museu quando veio aqui em Curitiba, né? Aí eu estive lá. O David me concedeu uma entrevista muito gentilmente. Foi massa. Obrigado pela presença, David Rael. Valeu, cara. O David, inclusive, tem uma coleção gigantesca de consoles, né? Tem as do museu, mas ele tem as dele também, né? Inclusive, eu acho que ele falou pra mim na época lá que vários consoles que estavam na coleção do Museu do Videogame Itinerante eram dele, né? Alguns ele doou, alguns eram dele da coleção pessoal, né? Muito massa, cara. Vamos dar o sim. Nossa senhora! Vamos dar o sim, pega leve. Vai, não saiu? Yoga Fire! Toma! Não! Pronto! Foi-se! Valeu, Thanos Infinite, melhor live da noite! Valeu, obrigado! Como é que é? O Fair Play tá vendendo o Ryu? História essa. Valeu, David Rael. Obrigado pela presença. Senta. Senta, Honda. Porra, aí foi bonito, hein? Tô gostando dessa voadora de chute médio aqui. Olha que safado. Não. Galera, vou perder. Ah. O Erronda tá de Barbie, gostei. O Ron Krypton falou, o Erronda tá de Barbie hoje. Ai, ai, ai. Senta, Honda. Meu Deus, agora ficou bravo. Agora vamos, ficou bravo. Alec Fumo. Ô, louco, aí tu... Tu roubou, hein, filho. Não. Ai. Me ferrei agora, bonito, hein? Ai, agora já era. Ah, que droga! Ai, que raiva, cara. Tava indo tão bem, né? Tá louco? Ah, esse agarrão dele era fantástico, né, pessoal? É bem difícil de conseguir, né? Porque você tem que atrasar o chute, né? Tem que demorar pra dar o chute. Achei que ele ia pular. Alec, pum! Pula, seu safado! Ah, agora não saiu o facão. Pronto, deixa que o Alec Fumo faz o serviço aí, né? Fala, Rogério Araújo, qual time você torce? Cara, futebol não é comigo, não.
torço pra time de futebol, não. Meu negócio é só os games. Não, sério mesmo, futebol. Tô nem aí pra futebol. Aí, me ferrei. Palhaço. Toma. Não. Dei mal, galera. Me dei. Ui. Ai. O Alec Fu não pega, né? Mas quando ele desce, aí pega. Aí beleza. O Fairplay perguntando ainda se existe fliperama aí em Curitiba? Cara, eu acho que em shopping não tem mais nenhum. Que eu me lembro, assim, não tem mais nenhum. Mas tem a galera do... como é que chama, rapaz? Preciso ir lá visitar eles, inclusive. Do Arcadia. Acho que é Arcadia o nome deles. Arcadia? Como é que é o nome, rapaz? Parece um lugar bem legal, assim, que os caras criaram, né? Com vários arcades originais, assim, e tal. Já tá até rolando campeonato lá, pelo que eu vi, assim. Fica num outro bairro aqui de Curitiba. Como é que era o nome? Não era... Arcademia, lembrei. Arcademia. Tipo, seria academia, né? Dos arcades, né? Arcademia. Eu preciso ir lá visitar os caras lá. Então, tipo assim, o único que eu tenho... noção, né, que aqui em Curitiba. E tem lá uns arcades que você pode chegar lá, comprar ficha e jogar, né? Então, Arcademia, acho que esse é o nome. Eu preciso lá conhecer os caras, fazer um vídeo lá, né, filmar lá e tal. É o único que eu sei, cara. O Barreto Games falou que podia jogar Shoplifter 1 e 2. O 1? Qual que é o 1, cara? Porque o 2 saiu só pra Game Boy, né? Me corrija aí se eu tiver errado. Ixi, agora vai ser pedreiro passar, hein? Tirou um sangão dele. Ai. Não. Eu não sei se ele vai pular, se ele não vai. Aí, agora... Consegui calcular. Agora eu antecipei à toa. Pegou! Ah, não, beleza. Dá um chute médio, abaixado, que daí você provoca ele pra ele pular por cima, né? Aí ele toma, né? Ó, o Luiz Henrique falou... Fala, Luiz Henrique, beleza? Diz que em São Paulo tem um lugar chamado Lords. Aí sim, hein? Ah, dá pra fazer assim, né? Vai pular, a gente desce a botina nele, né? Meu Deus! Não pegou! Ah, nem precisou. O Eder falou, a Arcademia... É isso mesmo, a Arcademia é um nome muito legal, né? Eu achei que ficou bem massa, assim, né? O Fairplay diz jogar muito X-Men vs Street e Virtual Striker de futebol. Nossa, nunca ouvi falar isso. Esse lugar é top, ô Fairplay? Você conhece? Mas você não é daqui de Curitiba, é? E ficou bem legal, cara. Eu preciso visitar eles. Eu vejo, né, as postagens deles no Instagram. Acho muito legal, cara. O Luiz falou, ó. Tem o Lords aqui no Tatuapé. Aberto há quase 35 anos. Caramba, velho. Ah, tá, Luiz. O 1 saiu pro Master. O 2... É, isso aí. Isso mesmo. Eu lembrava que o 2 tinha saído só pra Game Boy. O 1 não lembrava. Não, tá certo. É do Master, né? Ixi, agora vai ser pedreiro, hein, pessoal? Acho que não dá pra fazer o esquema da voadora, dá? Acho que dá, né? Ih, rapaz, talvez com o chute médio. Nossa! Nossa! Aí, ó! Vamos com o chute médio. Ah!
Mas vai dar certo com o chute médio mesmo. Ai, ai. Donkey Kong Land do Game Boy? Ó o Moco falando. Olha, mais um jogo que eu não conhecia, hein? Convido o Velberão pra ir na Arcademia. Seria uma boa ideia. Boa ideia. Vamos ver se eu converso com ele na... no próximo final de semana, né? Lá na Retrocom. Vai que, né? Vai que ele acha uma ideia legal. Ah, fela da mãe. Ué, cara, ele mudou o padrão dele. Olha que miserável. Cara, ele é muito rápido, velho. Quando a gente tá indo, ele já tá voltando. Socorro, hein? O Alan é de Pato Branco, Paraná. Aí sim. Já tive em Pato Branco já, a trabalho. Faz tempo. Vamos lá, galera. Até que acho que vai dar tempo da gente zerar, né? Então, o Guile vai ser o último da noite mesmo. Zerando aqui, a gente já finaliza a nossa live. Queria, né, poder zerar com quem o Ryu, mas, enfim, quem acompanha o canal sabe que, né, sempre que eu jogo Street Fighter, assim, é pra zerar, normalmente eu tô jogando com o Ken, né, então já tem vídeo aí no canal, né, com ele zerado e tal, no nível mais difícil, né, ou 7, nível 7, né. Agora acertamos, hein. Ai, aqui não vai pegar. Como que pode uma coisa dessa, cara? Como que pode, cara? Eu falei, nossa, agora vai ser uma vitória muito massa e tal, não sei o que. O cara me tira na voadora, cara. Ai, que palhaço. Ó, a voadora dele sempre tira mais que a nossa, né? Escora na parede, seu palhaço! Não quer! Buguei o cara! Errou! Ah, começou a apelação. Não deu tempo? Não deu tempo de carregar o facão? Já foi na White Duck Informática? Não, nunca fui. Eu só passei e fiquei, eu acho que um dia só no hotel ali. Tinha uma reunião no hotel e depois a gente já foi pra dois vizinhos aí. É, a gente foi pra dois vizinhos, depois Cascavel, Toledo, Assis Chateaubriand. Vamos, Vega. Eu buguei o Vega agora. Olha, cara. Socorro! Olha! Cara, não tem conversa, velho. A voadora do Vega é a melhor voadora do jogo, né? Aí foi bonito, hein? Aê! Tirou tudo o life dele. Boa! Deixou o Shoplifter pro SNES. Não, no SNES só tem o 3, né? A Lara Souza falou, Shoplifter pro SNES é só o 3. Que é o que eu já tenho zerado aqui no canal, né? Aí falta jogar o 1 e o 2. O 2 acho que só saiu preto e branco pro Game Boy, né? O 1 pro Master System, que é bem bonitinho até. Tudo no Vega. Chatonildo mesmo. Olha, cara. Não tem conversa com ele. Ah, boa! Rapaz do céu. Joga Battletoads do arcade. Ô, Luiz, eu tentei jogar esse jogo, cara, eu passei só raiva, velho. Eu passei só raiva. Esse Battletoads dos arcades tá na minha fila aqui já tem um tempão. E, cara, o jogo lazarento. Ah, e aqui no Sagat, acho que vai ter que ser na retranca, né, pessoal? Ui! Toma, palhaço. Chute nas costelas. Ah, e agora eu fiz besteira, né? Nossa senhora, que arrancou todo o sangue dele. Fala, Damian, beleza? Seja bem-vindo aí.
Vai dar lá pra jantar, o toalete tá no mesmo lugar. Que isso, José Antônio? Não, você tá enganado. Esse aqui já é a sexta, o sexto zeramento, né? Só vai faltar zerar com o Ken no Ryu, né? Ó, ó o tanto que tira de life quando você pula e chuta, né? No Tiger Robocop, né? Sai pra lá, Sagat. Não tá com nada, cara. Droga. Pela da mãe. Cara, olha o tanto que tira, velho. Ah, pessoal, não é possível. Não, eu sei, ó, o Luiz Henrique me ensinou como é que faz o facão, galera. Ai, é que não deu tempo, né? O Vega subiu a grade lá que nem uma lagartixa, safado. Não deu tempo de carregar, né? Não. Essa rasteira é pior, né? Contra o Sagat. Toma, palhaço. Não, tô aqui, que isso? Uhul. Não, essa rasteira não dá pra fazer. Contra ele não dá pra fazer, que ele evita muito fácil, cara. O Fairplay perguntando se tem como mandar mensagem off aqui? Não, pelo chat não. Mas tem meu perfil do Instagram, me procura lá, tem meu WhatsApp ali na loja. Vou pegar lá. Vamos, Sagat, facilita, Sagat. Já tá tarde, Sagat, pra você fazer sagatices. Pare de fazer sagatices. Toma. Não pega a mão usada. Tem que ser na bicuda mesmo. Cara, ele tira muito sangue, velho. Não pega essa rasteira dele, que saco. Ô, louco. Peraí, Luiz Henrique. Ué, acabou o tempo. Valeu, Luiz Henrique. Obrigado, cara. Obrigado pelo donation. Tamo junto. Obrigado pelo superchat. Valeu, meu amigo. Vamos lá, galera. Fala, RS. RRS Neri. Não sei se é assim que fala o teu nome. Beleza? Seja bem-vindo, hein? Jogo delícia. Nossa. Para com essa patifaria de Rider aí, cara. Palhaço. Não! Nossa senhora, se ele não desce agora, o uppercut tava morto, cara. Tava frito. Vai ter zeramento com todos do Mortal Kombat, é o Damian falando. Rapaz do céu. Eu acho que alguém tinha perguntado isso antes já na live. Bem no começo da live. Cara, eu sou tão ruim em Mortal Kombat, mas tão ruim. Mal é mal, consigo zerar com um personagem. Ai, isso doeu. Cara, o Tiger dele tira muito, cara. E o medo. Agora vai vir meio... Uia, cara. Não! Não, tem que ser só no chute médio, cara. Olha só que maldição. Velho, como é que pode? Neri só tá ótimo, então beleza, tá bom. Vou ver se eu me lembro disso. Beleza. Cyber Pizza, que história é essa? Hotel Bedim? Em Pato Branco, você tá falando? Não, foi aquele do centro, lá da igreja que tem lá. Lá na praça, como é que é o nome? São Pietro, São Pietro, né? Não é esse o nome? Ah, galera, por que eu ainda tô usando essa rasteira forte, cara?
A esteira forte com ele não presta. Só que você veja que a voadora com chute médio não pega. Vamos assim. Que medo, pessoal. Ué, aceitou. Aceitou. Vamos lá, estamos a um round de passar o Sagat. Daí sim chegaremos no Bison pela sexta vez hoje, nesta noite. Aí sim, tirou um belo de um life, hein? Por que eu fiz isso, pessoal? Por quê? Ó, cara, não pega, velho. Não pega, não adianta. Ó, evita facilmente. Como é que pode? São Pedro? Acho que é São Pietro, não é São Pedro. O nome do hotel, né? Pra mim que era Pietro, né? Pietro. São Pietro. É São Pietro, cara, o nome do hotel. Nossa, levantei. Me ferrei. Olha que safado, cara. Ele vem em cima da gente. Isso foi pra acabar, cara. Meu Deus do céu, velho. Que roubado, cara. Ah, pessoal, pelo amor de Deus. É só pra me deixar com raiva, com raiva. Mais raiva ainda. Cara, ele atravessou o troço, velho. Como é que pode? Sagat palhaço. Olha, cara. Ó, agora tiramos um belo do sangue dele, hein? Ah, pessoal, agora ferrou. Ferrou nada. Toma, palhaço. Catedral São Pedro. Não, eu falo do hotel, cara. O nome da igreja eu não sei. Mas é lá no centro que tem a pracinha, né? A pracinha de vocês aí. Nossa, gato. Podia ter agarrado ele, né? Trocentas vezes, né? Eu tô com tanto medo. Aí, ó. Ai, cara, essa rasteira não presta pra nada. Ó. Oh. Errou. Ah! Como que ele conseguiu tirar, cara? Como que ele conseguiu tirar, cara? Eu já virei noite jogando Street Fighter. Meu Deus do céu, eu já madruguei jogando Street Fighter, cara. Mas né? Quando era adolescente, né? Ah, bicho chato. Queria agarrar ele. Né, cara, nem que você seja bem rápido, você não consegue pegar ele. Não, por que eu dei aquela rasteira, galera? Por quê? Não! Não saiu o facão, galera. Eu não tô fazendo de propósito, não, pessoal. Não saiu o facão, cara. Ah, era só dar um chute, cara. Para de dar rasteira, falou o Leonardo. É isso aí, cara. Live tá rendendo, já foram quantos personagens? Foram 6, né? Esse aqui é o sexto.
Foram vocês, mas eu não vou poder continuar, galera. Ah, eu queria muito zerar com todos, né? Esse que é o último da noite, hein? Meu Deus do céu. Aí pulei errado, né? Toma, bestão. Aí, agora me fez. Errei nada. Tudo friamente calculado. Ó! Cara, ele não aceita o segundo chute, velho. Ele sai mais rápido que isso. Olha lá, o segundo chute não pega. Aí. Beleza. Tola aí suas tolaizices. Exatamente, cara. Eu fazendo minhas burradas pra variar, né? Para de dar rasteira. Ale, que fumo. Ah, aqui não, Sagat. Ah, ficou até besta. Eu tinha certeza que ia pegar, galera. Agora ele vai ficar na retranca, vai ficar no cantinho ali só no Tiger. Ai. Eu mando aqui, maluco. Que história é essa com o Fel? Você consegue, vamos lá. Agora sim, chegamos no final. Mas pensa que é fácil o Bison? Cara, o Bison também é difícil, cara. Com o Guile, né, que eu digo, né? Mas com o Ken... Ó, olha como é que o cara me começa a partida. Ah, mas levantamos ele na bicuda. Ó, vem, vem pro meu lado, vem. Ó, a rasteira pega nele, pelo menos. Parece que pega embaixo, né? Ó! Essa foi sem querer. Foi sem querer. Fala, David. Beleza? Seja bem-vindo aí. Intoloy with Trust. Por essa, o Bison não esperava. Eu também não esperava um Psycho Crusher agora, né? Vai pro canto, rapaz. Meu Deus. Lá vem um homem. Achei que ele vinha com o Psycho Crusher, mas também não acertei. Ai! Agora tu... Já era, meus amigos, de primeira aí, ó. O que a gente gastou no Sagat. Ai, ai, caramba, velho. Ô jogo bom, né? Fala a verdade. Ô jogo bom. Ai, galera, eu jogaria por mais 2, 3 horas de boa, fácil. Mas infelizmente eu não vou conseguir zerar com todo mundo aqui. Uma pena. Mas tudo bem, né? Aquilo. A gente zerou com os menos comuns, né? A gente começou zerando com o Dalsim, né? Quando a live começou lá às 8h30. A gente zerou então com o Dalsim. Na sequência foi com o Zangief. Aí depois foi com o Honda, né? Aí a Chun-Li. O Blanca. E agora com o Guile, né? Aí só fica faltando mesmo zerar com o Ryu e com o Ken, que vocês já estão, né, cansados de ver aí a galera zerando com o Ken e o Ryu, que são os mais fáceis, né? Aqui no canal mesmo tem vídeo zerando com o Ryu no nível 7, né? No Hardest, ali de boa e tal, né? Que são os mais fáceis, né? Foi o que eu mais joguei na vida também, né? Tanto com o Ken quanto com o Ryu, né? Valeu, meus amigos, muito obrigado aí pela presença, pela paciência, principalmente de todos vocês aí me vendo fazer cada nubada aqui, mas cada nubada que foi essa noite aqui, tá louco? E aproveitando pra lembrar vocês aí que no próximo domingo não tem live, tá? Não tem live aqui no canal, que eu vou estar participando lá da RetroCon, espero ver, né, quem já confirmou a presença lá, espero ver vocês lá, hein? Quem for... É, na RetroCon, me procura lá, eu vou estar nos dois dias, então, sábado e domingo, né, dias 29 e 30 de julho agora, né, lá então em São Paulo, na RetroCon, né, então espero poder encontrar todos vocês lá, a gente fazer aquela foto formidável. A foto não vai ficar bonita porque eu vou estar nela, né, mas né? Se isso não atrapalhar vocês... Beleza, galera? Muito obrigado mais uma vez aí pela presença. Valeu a todos os membros aí que se tornaram membros aí do canal essa noite. Quem mandou superchat, quem mandou pix aí, valeu demais. E claro, a todos os colegas aí que estão sempre na live aí,
Um grande abraço, uma ótima semana pra todos vocês, beleza? Valeu! Valeu, Thiago Ferraz. Obrigado pela presença, Wagner Fernando. Semana abençoada, isso aí, cara. Valeu, show de bola. Muito obrigado, Kleber Alves. Valeu, Fair Play, o Damian Sigman, jogando filmes, obrigado, bom descanso. Logos Real, valeu, Thanos Infinity. Hein? Faz a comemoração do John Cena? Nem sei do que tu tá falando. Valeu, Wendel Braga, beleza. Valeu, Cofé, obrigado, David Aiel. Forte abraço, David. Valeu, Ale Malaquias. Valeu pela presença, Sérgio, José Antônio. Ao Ron Krypton 16, ao Cbox Vingadores, 881 likes. Aí sim, hein? Opa, pera aí, galera. Pera aí que tá chegando gente aqui. Fala, Nordeste Games Retro. Mandou uma galera aqui do canal dele pra cá. Valeu, Nordeste. Seja bem-vindo aí. Obrigado pela galera que tá chegando. Nós estamos finalizando aqui, mas obrigado pro pessoal que tá colando aí na live, hein? Sejam todos muito bem-vindos. Quem gosta de games retrô aí, cola no canal Tolai Games, se inscreve no canal e dê uma olhada. Se gostar e quiser ficar, será super bem-vindo. Obrigado, valeu Nordeste Games, obrigado pela presença, obrigado por mandar a galera aí. Valeu pessoal, forte abraço, boa semana, a Capcom deseja a vocês uma ótima semana também. Valeu Nordeste Games Retrô. Tamo junto, cara. Obrigado. Obrigado a galera que veio do canal Nordeste Games Retro. Tamo junto. Chegou bem na hora que estamos finalizando aqui, galera. Já são meia-noite 12. Eu vou descansar que amanhã tem que acordar cedo. Valeu, Ricardo Armejo. Obrigado pela presença. O guitarrista de quarto. Manda um salve, Pinhão. Manda um salve, Pinhão, Paraná. Aí sim, hein? Valeu, Anderson Lessa. Obrigado por se inscrever no canal. Tamo junto. Boa noite ao Sérgio Augusto. Obrigado pela presença também, Lara Souza. Valeu. Obrigado pela inscrição, Fabi Caselato. Tamo junto. Obrigado pela inscrição. Valeu. André Felipe de Lorena, São Paulo. Tamo junto, hein? Luiz Moura, BR. Chegando no Nordeste. Aí sim. Obrigado pela presença. Obrigado. Um grande abraço aí pro Nordeste Games Retro, que faz live todo dia lá, hein? Todo dia eu vejo o Nordeste levantando live lá, muito bom, cara. Isso que é pique, hein? Isso que é pique. Um dia eu chego lá, viu? Um dia eu chego lá. Eu tô muito velho, viu, Nordeste? Já cheguei nos 41, tô muito velho, cara. Eita, não aguento fazer live todo dia, cara. Live pra mim é só no domingo. Mas durante a semana tem os vídeos gravados, né? Valeu, Leonardo Gouveia. Obrigado pela presença. Valeu, Alan USB. Tamo junto. Obrigado pela presença, Mike. O Corojão Gamer. Obrigado pela presença também. Valeu, hein? Tem 41 também? Ah, então eu não tenho mais desculpa. Acabou minhas desculpas, então. Valeu, Michel William Simeão de Souza. Veio pelo Nordeste também. Obrigado pela presença. Tamo junto, hein? Valeu, Elcink Nunes de Souza. Boa noite. Valeu, canal Gameplay. É nóis, galera. Vou só reiniciar aqui, deixar rolando aqui uma música boa aqui. Obrigado, Caindo Pra Cima. Gostei do nome, hein? Caindo Pra Cima, boa. Obrigado por se inscrever no canal. Vou deixar rolando aqui, ó. Uma musicona pra nós aqui. Pra eu terminar de me despedir aqui, ó. A música do Ken aqui, maravilha, hein? Beleza, pessoal? Boa semana. Obrigado a todos que chegaram aí, a todos que curtiram a live. E a gente se vê, então, durante a semana. E lá no final de semana, quem for na RetroCon, beleza? Grande abraço, valeu!